todo mundo pronto? Bora. Bora. Então, mano, emote, emote, estamos aí, hein, senhores? Vambora, montei. Nossa, botaram esse mapa, mano. Esse mapa é meio NA, velho. Eu não gosto. Bom, eu não acho ele tão. Não, ele é. Mano, esse pra mim é o pior mapa, velho. Eu morri. O Ent vai me matar. Tá só eu e o Ent. O Ent vai me matar, certeza, velho. Eu tô morto, ó lá. Ele nem fez a task, mano. Não tô, não. Eu me sinto safe, velho. Vamos. O Laux. Ele matou alguém aqui. Pode procurar que vai ter corpo. Vai ter corpo. Vai ter corpo. Sei. Não dá, eu não tinha, nunca. Devia poder ver pela porta. Opa. Quem Boa chamou noite. aí? Uruguaio? Chamei, mano. Achei o corpo da Nazinha no corredor aqui. Eu nem sei onde é que é. Confesso que eu nunca joguei esse Esse eu mapa. também Eu também nunca nunca joguei. joguei. É, esse Eu mapa é joguei. duro, mano. Só achei o corpo da Nazinha aqui, A mano. Só última vez queria que eu vi a repassar pra Nazinha, vocês. ela tava perto do refeitório. A última vez que eu vi lá no canto inferior direito, lá. É onde a gente nasce. Não, não. A gente nasce lá na extrema esquerda, né? Puta, eu não conheço esse mapa. É, a gente nasce É, no eu corredorzinho quem confesso vai que eu não pro conheço o O2. mapa também. No corredorzinho quem vai lá pro O2. Ela tava aqui nesse corredorzinho aqui. É, E, tava, e eu acho que estranho, tava velho. todo mundo Eu pra tava cá, no meio mano. de uma galera ali, velho. É. Exato, Sim. Né? exato. O problema é que Ó. eu vi todo mundo. No Ah, momento em que eu Nicolino vi todo Gaules mundo tava lá em junto. cima comigo, velho. Eu tava Sim. fazendo as quests lá com o Nicolino, mas já passou muito tempo. Tem que Muito tempo. skipar aí, velho. É, esse é pouca informação, skip. É, e. Uma Eu não informação vi o é que ele Gal, tá velho. demorando pra Eu acho que eu matar, não né? vi nem o Gal nem o Uruguaio. Eu vi os dois. Eu Eu passei por tava ali, eles, é. mas estavam em momentos sozinhos. Só tá demorando pra matar aí. O Vamp já meteu o O Vamp farto, já velho. meteu, já Se meteu. fosse eu, já teria matado uns três, velho, Vamp. Sem maldade, velho. Sem maldade. Já teria passado geral, velho. Já terminei minhas quests, velho. O que que tem nesse mapa pra fazer, tá ligado? O que que. Oxi. O que que. Dá pra ver alguma coisa aqui? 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 Tem a câmera de vigilância, não? Reator, mano.
O foda é que você não pode falar assim, ah, o cara tá indo pro lugar errado, porque o problema é que às vezes o cara nem conhece o mapa aqui, mano. É alguém bem... O impostor aqui é alguém bem fraquinho, velho. É bem fraquinho esse impostor. Porque não tá matando muita gente, o bicho não tá sabotando muito também. É alguém novo. O impostor é menino novo, velho. O impostor é um menino novo. Ah. NA assassino. O assassino vem lento. Lento demais, eu diria. Lento demais. Lento demais, o assassino. Não, mano. Tá. Mas eu encontrei o corpo do Aux lá em cima, velho. Lá em cima, o fio tava chegando por ali também. E foi a única lá em cima no reator, perto, em cima à esquerda? Não tenho em cima, muitas... onde? À esquerda, Vamp? Uma direita, lá, velho, lá em cimão, assim um mesmo. Corredorzão, né? É, o corredorzão lá em cima, o fio tá. Não sei se é administração. Mano, é muito, por assim, mim, né? Segue o jogo aí, sem querer desmerecer aí o assassino, mano. Mas eu tô... já tô bem, mano, eu tô suave na nave, já acabei minhas missões, por mim eu continuo assim, velho. É, o assassino bora. Vai... Ele tá bem, é, mano. Exatamente, tá esse. Ainda no tempo dele, né? É, vai no seu tempo. Oh, bugou. Pode ler. Eu esquipei e tá contando como se eu não tivesse votado. Opa. Pode ser um sinal, isso pode ser um sinal. Nossa, bom, vamos conversar aí então. Nossa. Mano, eu acho que é o Snowzinho, mano. Não, eu não. Eu tava na Curico ali no tempo todo, praticamente. Mas tava, você não tem cara de assassino, Snowzinho. É o impostor que não mata, humilde. Cara, pior que o Snowzinho e o velho Vamp, estranho, velho. Não, eles estão tipo oposto, tá ligado? Tem dois impostores aqui. Tem dois e nenhum dos dois tá matando, velho. Tá muito estranho isso, velho. Tá todo mundo andando em grupinho, ninguém mata ninguém, ninguém velho, foge pra lado de ninguém. Isso tá muito esquisito. Ele ajudou a fazer a da máquina, eu acho, sacou? Dois Sim. botar a mão, o Snowzinho tava perto na hora. Eu acho que ele que me ajudou a arrumar. O que contribua possa ser o mapa, mano. O mapa, tanto quanto esse estranho. Esse mapa parece um pouco mais complicado pra matar mesmo, velho. Eu tô achando que esse papo aí do velho Vamp com o Snowzinho tá muito eu próximo, acho, galera, eu acho, aí. Eu acho que, ó, de cara eu achei que era o velho Vamp, viu? E agora eu tô achando que é o velho Vamp e o Snowzinho. Não, mano, não é. Olha, Gal, eu vou compartilhar em termos aí. Metade eu acho que sim. Eu não sei, o velho Vamp eu tenho as minhas dúvidas ainda. Ele tá dando uma dançada. Mas vai no seu tá tempo, estranho. Viu, velho Vamp? Vai no seu tempo. Vai no seu tempo. Sem pressa, sem pressa. Vai no seu tempo, mano. Vai no seu tempo. Ó, de verdade eu não vi o Gal ainda, velho. Desde aqui. Olha lá. Ele gosta. Velho Vamp, eu já teria matado tanta gente, velho Vamp. Eu vou te dizer o seguinte: eu já fiz pelo menos duas tarefas com ele eu não me lembro de ter feito nenhuma eu contigo. Eu mato, velho Vamp, eu mato no cooldown, velho Vamp. É, então, eu gosto disso. Mano, vai ser o velho Vamp, mano. Vai ser o velho Vamp. Eu vou andar com o velho Vamp, porque vai ser o velho Vamp. Eu vou, o oxigênio é aqui, né? O outro oxigênio é onde? Mano, não tem mais nada. É o Nicolina. Nossa! É o... achei o corpo do Gal. Então, mano, eu achei o corpo do Gal do seu lado, mano. É. Mano, o Uruguai já reportou duas vezes, viu, velho? Tá, mas eu achei, eu achei o corpo do Gal, mano. Ô, Phil, tá aí, Phil? Eu achei o corpo do Gal do lado do velho Vamp, mano, e ele não reportou. Eu tava fazendo a task da tartaruga lá. Tripulação, eu tava mocadinho, falei, velho, tá acabando as tasks, eu vou me esconder pra não morrer.
cliquei num pixel de só o bracinho. O uruguaio vem, passa o gal e reporta na mesma hora, velho. Daquele jeitinho, pode confiar em velho mim. Vamp, velho Vamp, oh. Eu vou votar com o meu coração. Essa história do cara fazer as testes e se esconder pra não morrer é a pior tática do mundo, velho. Mano, o cara não quer morrer, tu anda junto com todo mundo, velho. Eu vou votar com o meu coração, foi mal. Eu tava com o Nicolino e tava com o Gaules ali do meu lado. E o Snowzinho tava meio que me perseguindo. Aí do nada eu falei, Nicolino veio e me salvou. Aí eu saí do Nicolino e o Nicolino morreu. Então eu é Snow e VVV. Não sou eu. Mano, é Snow e VVV. O Kovara saiu votando. Eu tava fazendo a minha última testa, que é da tartaruga lá. Eu votei porque, desculpa, eu votei porque eu não tenho dúvida. Eu achei que ia morrer, viu, galera? Já tá mas muito antigo. Mas o Nicolino me salvou e morreu. Mas esse negócio de ficar escondido esperando, mano, eu vou de VVV, mano. Porque ele não reportou, ele viu o Gal, ele não reportou, mano. É, pra mim o que vendeu ele foi essa história de se esconder pra se salvar, velho. Isso aí não existe. Eu vou de VVV, mano. Mano, eu voto com o relator. Eu voto com o relator. Uruguai duas vezes, velho. Ah, beleza, eu vou achar um pra agora. Eu não vou então. Tá no time do VVV, viu, galera? Vou votar e mutei. É o Uruguai. A gente tira o VVV e depois tira o Snowzinho, mano. É o Uruguai. Não. Vocês vão matar um inocente, velho. É isso que vocês vão fazer mais uma vez. Eu vou fazer, vou votar em mim. Parabéns, I'm sorry, bro. I'm sorry, bro. Velho, tá. Yeah. Nossa, mano, a gente vai perder. A gente vai conseguir perder essa, mano. A gente vai conseguir perder, porque tem gente que não tá fazendo task. E aí, se eles matar, se eles der um double kill, eles ganham. Se eles der um double kill, eles ganham. É só eles dar um double kill e acabou. Perdemos, velho. Perdemos. Mamados. Mamados, velho. Mamados. Mamados, velho. Mamados. Não acreditaram no velho Vamp, o velho Vamp viu. Eu avisei, o velho Vamp, ele toma todas sem sempre, nem saber sempre, de sempre, onde, velho. Sempre. Eu nunca vi uma marcação tão cerrada. Sempre é o VV, velho. Galera, eu ainda falo pra eles, eu vi o cara matando, osso, dei o bracinho. Mano. Eles não acreditam no... Devagar e sempre, mano. Devagar e sempre, velho. Quem em sã consciência vai fugir? O assassino que era lento, mano. Eu marotei, eu peguei um pixel que eu conseguia ver a galera passando, eu tava mocado. O Gal passou por ali, eu falei, olha o Gal. Meu irmão, vem o bicho igual uma bala e mata o Gal na minha frente, velho. Mano, aí você não teve, foi enfático. Eu já tinha terminado todas as quests fazia mó tempo, velho. Eu também. Alguém, velho, não sei quem não fez quest, mas demorou muito, mano. Pra mim faltou uma, pra mim faltou uma. Pra mim também faltou uma. Eu confesso que pra mim faltou uma também, eu tinha uma lá da estante que eu não sabia o que era pra fazer. Cuidado aí, me matou, Guto. Parabéns, inocente. Eu nem respirei. Vocês querem jogar aquele outro mapa? Eu acho que o primeiro, sem querer nesse. Primeiro é melhor. Não, vamos jogar esse. Nossa, esse aqui é muito difícil. Não, mas é porque eu criei naquele e foi pra esse. Não sei porquê. Pronto. É o Binance. The Skeld, quer dizer? The Skeld, isso. Mas o Uruguai, eu fiquei preocupado ali, eu matei dois, você não matou ninguém. Mano, os caras andando entre cinco junto, ô Fio, você é louco, mano. E o Snowzinho ainda falou, né, o Uruguai reportou duas vezes, mano. Vocês falaram tudo, mano. Cara, o Snowzinho falou, o Uruguai reportou duas vezes, o velho Vamp deu a cal. Pior que foi mesmo, velho. Só que o Nicolino, velho, ele tava comigo, o Snowzinho veio me perseguindo. Eu achei que era o Snowzinho ali também, hein? Tu viu? Então, aí você ele morreu. Tava numa movimentação muito estranha, eu tava perdido, eu tava perdido. Então, o Uruguaio do lixo ao luxo, hein? É. Ou agora tem que, velho, levantar a bandeira e ele mas já chega viu, vencendo, vale... Oh, mas viu, vale o aviso de que o Phil sempre mata muito rápido e ele tá mudando o padrão de jogo dele, claro. Viu? Tem que ficar esperto aí, galera. Um dia de cada vez, né? E agora, ó, argumento de movimentação estranha porque tá perdido nesse novo mapa agora também já caiu por terra, hein, velho? Todo mundo conhece. Todo mundo assim, é o mesmo esquema. Mas então, eu acho que a gente perdeu pro Tesk esse último, não foi não? Porque só eu que tava na missão lá quando eles fizeram sabotagem. Não perdeu pro Tesk não, eles deram double kill, tava seis vivos e dois impostores. Pior, eles mataram na minha frente ainda.
Nossa, teve um que eu matei ali na frente. Na verdade, o uruguaio que reportou e fui eu que matei. Foi a mim. É. Lá em cima. E eu vi que você passou, a hora que você voltou. Eu falei, é agora, velho. It's over. Mamado, sério. E vamos? Tá cheio, mano. Tá cheio. Agora não adianta, mano. Tá os 10 já, senhores. Agora não adianta, velho. Agora está cheio. Só esperar, mano. Como esse aqui não precisa fazer a mil tasks, que eu faço rápido. Eu acho que é o Kovara, mano. Eu acho que é o Guto, mano. Eu acho que é o Guto. Será? Será que é o Guto, mano? Não tinha corpo. Até o momento ninguém achou o corpo. Tá. Nossa, terminou de dar o download? Nossa, velho Vamp. Tem alguma coisa pra falar aí? Qual é a última declaração? Virou DF agora? Ué, quem você achou? Quem eu achei? É. Ah, não sei, o corpo ali, não sei se é o... Ah, pois é, porque se for o Lauks, eu também tenho a te perguntar. Como assim o Lauks tá morto se tava eu, você e o Lauks lá na ponta do negócio agora? Ué, simples. É a explicação lógica, eu tava descendo das armas, aí vocês estavam juntos, a gente tava descendo lá pra parte do escudo ali, comunicações. Eu fui lá, vocês dois na frente, passou ele, eu vim atrás, achei o corpo e reportei. E é isso. Você viu ele matando, Fio? Vi. Juro pra você. Piada, Fio. Então assim, guys, é o seguinte. Então é o velho Vamp, se não for o velho Vamp, sou eu e mais um. Na você e o Fio. Você é o Fio. A gente andou junto o tempo inteiro ali, a gente fez administração, depois separou, etc. Eu não. Aí depois eu desci, entrei no colinho, encontrei a galera, não matei ninguém, pô. Eu não vi o Fio em momento nenhum, tá? Eu não vi o Fio em momento nenhum. Eu tô esperando só o Fio, porque, tipo assim, já virou DF essa do reporte. Eu não vi o corpo. Eu não vi o corpo, mas na hora que ele chamou, eu não vi qual corpo que ele viu. Aí eu vi que tinham três mortos, me aparece o Lauks. O Lauks tava atrás de mim há um minuto e meio com o Fio. Ele vem nessa de reportar de novo. Eu vou dar mais uma vez. Eu vi o velho Vamp. É um dos dois. É simples. É o Fio ou o velho Vamp? É um dos dois. Eu tô te falando. Eu vi o velho Vamp matar. Pode confiar. Se você me tirar de mim no próximo, você me tira. Não tem problema. Ah, então pode me tirar no próximo também. Vamos tirar o Fio agora que eu prometo que a gente ganhou. Uma pergunta. Tá muito NA. Não, mas uma pergunta, Fio. Botou em quem? Como é que você não sabia que era o Lauks e o Vamp sabia que era o Lauks? Hã? Porque ele explicou que tava os dois juntos ali um segundo atrás. Eu não vi o Fio.
Eu não vi o Phil, eu já votei. Eu fui no Phil. Se o Phil tá falando que viu o velho Vamp matar, eu vou no velho Vamp, mano. É o Gal e o Phil, tá? É o Gal e o Phil. O Gal não é de votar assim. Pode votar no Phil comigo, é o Gal e o Phil. O GC foi o primeiro a votar, mano. O GC tirou o dele da reta muito rápido e já votou no Phil. Eu acho que é velho Vamp e GC. Eu também, eu tô achando que é o velho Vamp, mas não pode ser o Phil também. Eu fui no velho Vamp. Eu fui no velho Vamp. Velho Vamp. Pô, mas... Não sou eu, não. Mano, não sou eu. Assim, o cara tá falando que viu, tá ligado? A gente tá cheio de não acreditar em cara falando que viu uma coisa acontecer. Então eu vou pelo menos nessa aqui. Na verdade, vocês não acreditaram em mim uma vez. Mas então vamos tirar o velho Vamp e vamos tirar o filho. Também acho. Então só vai, velho. Já chama e já tira, pô. Ah, tá bom, filho. O único que eu não vi... Daí a gente elimina o Vamp e daí, tipo, espera você matar mais alguém. Não, o filho também vai de base. Ele falou que ia. É. Eu tô aqui, ó. Morreu. Ah, vou fazer essas daqui aqui, pronto. Caralho, não foi aquela, velho. Não foi aquela. Essa daqui não foi download, velho. Foi no último segundo. LOL. Foi o Phil, mano. Não era o velho Vamp. Ele matou na minha frente, velho. Então, na Phil minha vai de base. Frente. Pronto, Phil vai de base. Eu falei. Acabou de me encontrar no corredor aqui embaixo agora. Eu acabei de te encontrar saindo do oxigênio e descendo, Phil. Você tava fazendo o quê, Nazinha? E só tinha um corpo. Tava ali do seu lado, por sinal, velho. Aqui teste que tava fazendo? Ali da navegação. Ali da cadeirinha. O que você tava fazendo? Como é que é a teste? LOL. Olha, eu não sei. Logo no início, o Phil tava... Fala, Guto. O Phil tava fazendo missão comigo na cafeteria. Não sou eu, tô falando sério. Eu acho que a Nazinha, que ela matou o corpo, reportou pra mim que me dá... Ah, tá bom, Phil. Você tá em duas cenas do crime. Mas, ó, a gente deletou o velho Vamp, você matou na minha frente o cara e tá pagando de louco. Não, vai ter... Eu vou votar no Phil. Escuta. Pode votar em mim, tá? Eu aceito. Só que olho na Nazinha, que ela tá falando que eu não matei a pessoa, não matei ninguém, não sou assassino, vocês vão ver depois. Mas ela viu depois. Você? Ela viu você? Eu vi viu, você, Phil. Phil, vi. É onde mentira, você tava, Phil? Tava fala onde você tava. Lá embaixo? Você acabou de falar que. Armas, então, você acabou de falar que passou descendo pra alguém, mano. É, foi exatamente. Isso. Foi esse caminho que eu acabei de falar que você fez. Eu tava em direção ao escudo, pô. Só que eu não matei o corpo. Onde você achou o corpo? Um pouquinho embaixo do oxigênio. Peraí, mas é muito estranho esse negócio. Viu ou não viu? Porque assim, não, você vi, viu mano, matando, eu vi, é uma eu tava coisa. Do lado dele. Eu tava do lado dele no meteoro ali, velho. Do lado. A hora que eu desci, só tinha ele. Não tem como ser outra pessoa. Tipo, ter passado por ele e ser outra pessoa. Ó, ela tá metendo louco. Ela matou e tá reportando. Pode me eliminar. Bom, elimina ela depois que a gente ganhou. Eu não sei, porque pode eliminar, não tem problema. Pode votar. Mas depois mas vai é na o segundo strike, né? É, de novo, a mesma história, né, Phil? Pode votar, aí elimina a Nazinha e depois me elimina. Que nem foi com o velho Vamp, né, velho? Vocês já querem votar em mim mesmo? Não, já votei no Phil. Pode votar. É óbvio, Phil. Só que de olho a Nazinha, que essas são as minhas últimas palavras. É, vai lá. Ejetado, irmão. Caralho, velho. Tipo, ó, agora é 3x1, tá ligado, velho? É 3x1. Agora, porque ou era o Phil ou era o velho Vamp, era um dos dois. Tem um ainda vivo. O velho Vamp não era, tá ligado? Esse que foi o rolê. Não era o velho Vamp. Era o Phil, velho. Thank you.
E aí? Alguma coisa a dizer aí, Nazinha? Nazinha? Por que Nazinha? Porque eu e o Gal, a gente tava junto. Lol, eu tava lá na elétrica, como vocês estavam juntos? É só isso que você tem a dizer? É, eu tava lá na elétrica. Então tá. E já sabe que você vai voltar, né, Guto? Lol, eu fui fazer o O2, onde que tá esse corpo? Você tava fazendo o O2? Qual O2 você tava fazendo? Não, eu não fui. Eu fui fazer, eu saí da elétrica e tava indo lá pra onde admin fazer o O2. Onde tava o corpo? No O2. No O2 do admin? No O2 no outro, no último da direita. Aí vocês me deixaram no dúvida, no admin, eu fui pra baixo. Velho. Guto, eu vi você passando o cartão agora e eu vi que contou, saca? Eu sei que é a Nazinha. Não, eu não, não quero Guto, perder. Guto, e o fio, eu vou falar o que. Ixi! Olha lá, ele saiu. O Guto saiu. Uou, ele saiu! Caiu aqui. Eu sabia que era Nazinha, tá velho. Raciocínio correto. Era o velho campeão Nazinha. O Guto não sabia se suicidou, velho. GG. Como assim o Guto se suicidou? Ele pulou do avião, ele não tinha certeza, Guto velho. Guto ficou abalado e teve um AVC, velho. Nossa, o Guto chocou, velho. Chocou. Não, velho, AVC, a minha skin bugou, show, velho. Relaxa. Ai não, Gutão, aí mas velho, a, doutor, esse velho. Daqui a Nazinha ia perder, velho. Esse aí era ela. Perdão, galera. Não, deixa não, eu, não, imagina, ia Gutão, imagina, Guto, não, não ia convencer o Guto. Não ia, porque a leitura, ali a leitura tava tranquila, porque... Não, ele bugou, cara. O que rolou... Não, então, mas o que rolou era o seguinte, que eu ia explicar pra ele é... O velho Vamp e o Phil tretaram. A hora que a gente tirou o Phil, não era o Phil, era o velho Vamp. E aí, como era o velho Vamp, e tinha eu e o Guto acabou de fazer um negócio do meu lado, e eu sabia que ele não era, saca? E o último que morreu, que a gente jogou que era o Phil, falou que era você. Então não era o Phil, não podia ser o Phil. Nossa, ó, nada deu uma metaforada reversa. Mano, e olha só, ela mente bem demais, mano. Eu fiquei assustado. Vocês agora. Vocês falaram aqui. Assim... Eu fiquei assustado. Que teste que você tava fazendo? Ela ficou quieta, não respondeu nada, e aí vocês desistiram do meio louco, mano. Mas não é que... Não, não foi nem que desistiu, eu já tava meio que na fita de que ia ser ela, entendeu? Eu sabia que só ia ter um. Eu tava na dúvida se era o Guto ou a Nazinha. Eu tava na dúvida se era o Guto. A Steam caiu mesmo. Por isso que eu falei. A Steam caiu pra vocês também? Pra mim, não. Não, caiu pra uma galera também, aqui. Todo mundo falou, Xim caiu, por isso que você caiu. Mano, eu tive que acusar o Phil pra vocês insta-eliminarem ele, porque ele já tava na... Ele já tava na... Velho, na, mas, pô, foi muito cagada do Phil, mina. Ele tava subindo lá, o que se desceu, e eu não sei qual foi a do Phil, se pá, tinha uma porta fechada lá em cima que ele veio, velho, atrás do corpo, senão a gente ia detalhe. Nossa, o velho Vamp, só que eu achei... Olha o que eu achei. Eu achei que o Gal tava marotando atrás do uruguaio que eu matei nas câmeras, porque a hora que eu matei o uruguaio foi reportado. Aí eu falei, mano, o Gal tava embaixo do uruguaio e eu não vi. Aí foi com um rolê nada a ver que foi com você, não, velho. Mas agora, tipo, tava eu e o Guto na administração, ele tava fazendo o cartão e eu tava arrumando oxigênio. Aí tinha um tempinho, eu fiquei esperando pra ver se quando ele terminasse o cartão ia subir a task, subiu. E aí quando eu fui pro oxigênio, tava morto, eu e o Guto, a gente ficou sim, ô Gal, mas ele não teve certeza que era você. Quando eu falei que eu tava na admin, ele falou assim, ué, agora vocês me deixaram confuso. Acho que ele não tinha visto que era você 100% no O2 ali no admin. Então eu ia meter o louco e falar que eu tava na admin, mas o mano. Phil, ele, na hora que ele foi jogado, ele falou que era você, Nazinha. Esse que é o foda. Esse que é tô o voltando, foda. Que é o mesmo negócio, por exemplo, a gente não. Você não conseguiu fazer, a gente não. O Phil não conseguiu fazer a gente não jogar ele. Porque o velho Vamp falou que era o Phil. É foda. Sim. Quando esse cara, quando você chuta um e esse cara que chuta e fala que é o outro e esse outro sobra, esse cara ele essa não consegue. Essa parte é bad, até mais, pro impostor. A mais traiçoeira é quando você fala, bom, se não é esse, a próxima a gente vota nesse. Tipo, você já matou dois de graça, não, e tá o Phil ainda falou, podem votar em exatamente. Mim, mas vocês ainda viram. Mano, cara, eu quase votei no Phil. E viram, né? Ele foi mártir, velho. Ele foi mártir. Eu ia votar no Phil, aí eu votei no velho Vamp. Foi o dia que foi igual o velho Vamp falou as últimas palavras que a nave iria explodir. Isso. Quando rola essa bet que o cara sai e fala, mano, ó, tô saindo, mas foi tal pessoa, você não tem como dar crédito pra essa pessoa, velho. É esse bet em Snowzinho já 0/03 e ninguém encontrou o corpo dele até agora, velho. Ele fica, fica com o corpo por aí, velho. Onde que foi o corpo, velho? Que hora que puxou que eu tava com 3 kills, mano? Pô.
Tá bom, tá bom. Vamos lá. Eu vamos. Caguei, nós, velho. Foi o. Ah, meu Deus. Mano, essa eu não contei nem vitória nem derrota, não contou. Essa última aqui não contou. Pareceu que alguém caiu. É, o Guto caiu, já caiu de novo. Quer dar remake, velho? No server? Remake. Não. É dele. É, eu caí também. Mas você caiu ou você saiu? Não, eu caí. Caí real. O meu não era caído, agora. Guys. O meu filho abriu a Steam no outro computador e ligou a Among Us, velho. Perdeu. Aí ele é o impostor, velho. É, impostorzinho. Boa, mano. Vou criar de novo então, viu? Tá, bora. Eu enlouquecido aqui. Pô, o que aconteceu? Aí consegui entrar de novo e caí de novo. Criei DNA, viu, galera? Tá. Mandar o código. Velho, que dia que a gente vai dar outra? Tem que pensar um dia pra gente tirar, juntar 10 e tentar dar uma brincada no Project Winter. É a mesma coisa, ah, um pouco também, melhor velho. Estruturado e não tem esses problemas de servidor. E é muito legal, viu? Eu recomendo pra caramba, velho. Eu tenho. É, então, mas não tem problema no servidor ainda, né? Porque se passa o Gal tá jogar, a... pode ser que tenha problema no servidor. Puts, logo então, em seguida, né? Aí se o Gal começar a jogar, que vai zicar. Esse aí é vai NA? Dar problema no servidor. Esse é NA, o servidor? NA, foi mal, galera. NA. Não achou aqui, viu? NA. Vai tentando aí que uma hora vai. Falta só logs. Tá procurando aqui. Meu amigo, hoje tá difícil, velho. Hoje tá difícil. Caraca, mas vocês são mentirosos, viu? Porque eu fui enganado em todos até agora, né? Meu porque Deus. Tu votou em mim, Andy. Voto de minério. Nossa, é verdade. O Andy era... Eu tava só esperando o Andy falar que não ia votar em você, velho, Vamp. Eu não ia votar no Phil, Gaules, que velho, do nada falou, ele falou, é... Mas sentido que o Gaules falou, é, porque quando rola essa parada, é por isso que eu falei, o Phil não sobrou, a Narcinha também, se o Guto não cai ali, não ia ter como ela sobrar. É, não, eu vi que não era o Gal, porque o Gal tava me marcando. Eu vi que ele tava me marcando, e a Narcinha eu não vi, velho. E o Guto ficou espectador de uma conversa que era assim, alguém viu o Phil? Não viu o Phil? Meu Deus, eu falei, velho, ele tá cabeça muito confusa pra tomar essa decisão, velho. Então... Tipo assim, por isso que eu falo assim, ó, é aquele lance, ó, você viu, se você falou que viu matando e chutou esse cara não é impostor, é você. E eu perguntei pra Nazinha, eu falei, você viu o Phil matando? Ela falou, vi. Sim. É isso. Então não tem, velho. Quando dois falam que um viu o outro matando, é porque é um dos dois. Não tem como não ser. Não mas tem. É que o Phil já tava envolvido no escândalo com o velho Vamp. Então a minha tática facilita, era mandar o né, Phil de base, exatamente. Fingir que tava tudo ok, que não era o velho Vamp e tinha mais um impostor, porque só tinha ido o Phil de base, entendeu? E o velho Vamp, teoricamente, não era. Então era pra acharem que tinha dois ainda, entendeu? Até ela me matou do seu lado, velho. Aquela hora que ela reportou que você, era eu. Tá bom, tá bom. Pode então, acertar. Eu tinha descido, pô. Não mandou bem. Pode, aí foi. Agora você é impostor, hein? Tô falando. Nossa, eu e o Guto. Será que ele manda bem, mano? Será que ele manda bem? Já morreu tá. Três? Nossa senhora, velho. Uma coisa que eu tenho a dizer. Eu tava fazendo a missãozinha da Navigation, né? Depois que rolou sabotagem lá.
Só que antes de sair da sabotagem, quieto, eu achei quieto, estranho que tava rolando sabotagem, tá, ninguém tava fazendo, ou tava rolando tempo demais, e o Laux passou com o Guto, assim. Aí do nada, quando eu voltei um tempão, eu encontrei o corpo do Laux. Só isso que eu tenho a dizer. Sim, eu passei com ele lá em cima, no, na direita. E aí eu desci e atravessei lá pro outro lado. O Guto tava andando com o Laux? Ó, eu já, tava, mano. A última vez que eu vi, vi o Laux, eu com tava, ele. Eu passei com o Laux, depois eu passei com o Fio. Na meu elétrica. Meu amigo. E aí depois... administração. É. Cara, eu tava na elétrica agora. A NASA é saiu de lá. Onde é que tava o Laux? Cara, onde que faz aquela... É o 2, tava lá no O2. Cara, lá ó, em cima? Nicolino... Nossa, eu tava lá embaixo. É porque, na verdade, são vários corpos, galera. O velho Vamp tava perto da gente ali na elétrica. Ele não tava muito longe da gente. Ah. Eu e o Nicolino... O Nicolino acabou de chegar, ele veio da esquerda. Eu não sei exatamente onde o corpo do velho Vamp foi encontrado. O Andy achou o velho Vamp? O cafeteria. Não, achei só o Laux. Ele achou só o Laux. Cafeteria, tem mais aquela mortes. De tirar as folhazinhas da parte direita da cafeteria. Mas como você sabe onde o velho Vamp tá morto? Eu? Ele passou pela gente. Eu não falei exatamente onde ele está morto. Eu falei que ele estava próximo da gente. Quem que fez essa pergunta? Eu. O Nico. Ah não, Nico, mas a gente tava na elétrica. Na elétrica. O Vamp, quando eu saí, antes da hora que eu tava entrando na elétrica, o velho Vamp tava por ali. Aí eu saí e ele já tinha ido de base, então eu não sei se ele passou por você pela esquerda. Não, eu vim pelo storage. Eu vim do storage. Deixa eu falar. Tá, eu abri a câmera. Na hora que eu abri a câmera, eu não vi ninguém passando ali. Na câmera. Mas depois eu saí pra subir e ir lá por cima pela cafeteria. Uruguai, daqui tava a pouco onde? Eu vou jogar uma. Eu tava fazendo a missão da gasolina. Eu não vi isso aí, não. Eu não vi o Uruguai também, mano. No seguinte, o Guto tava com o Laux que morreu. Quem tava com o velho Vamp? Ninguém. Ele tava sozinho, ele passou pela gente. Cara, é o seguinte, três morreram pro assassino. Tá morto. Três morreram pro assassino. E aí a gente tem 12 segundos pra decidir se continua se esquivando. É skip, a gente não tem info, velho. Não tem info, não tem álibi, mano. Vai ser desonesto. A gente fica aqui, tranquilidade, velho, tranquilidade. A gente tá agora num 2x5, velho. Se a gente conseguir pegar duas kills, tá ligado, velho? Os dois pegar a kill, andar junto, os dois pegar a kill, é firmeza, velho. Eu vou aqui, ó, vou falar, já tô bem, e eu vou ficar nas câmeras, tá ligado? Tô bem, vou ficar nas câmeras. O problema das câmeras é que não conta, tô aqui, ó, tô bem, tô nas câmeras. E aí é o O2, tá ligado? E aí é o O2. O corpo tava ali no canto direito inferior, lá embaixo, do lado da sala da comunicação, onde tem uma missão ali, eu não sei a missão que é ali. Direito embaixo é escudo. Ali nos escudos? Isso, exatamente. Mano, ó, eu vi o uruguaio saindo da comunicação agora. Exato. Não sei se foi um miguezinho, matou e entrou na comunicação, mas foi a única coisa que eu vi, velho. Eu não vi o uruguaio de também novo, não vi pela, o Uruguai segunda de novo vez. Pela segunda também vez. Também não, e calado ele, né? E eu tava ali fazendo missão com o Nicolino e com o Fio. E o Andy apareceu ali junto na Dimitri. Quem tava nas câmeras comigo? Porque eu já fiz várias tasks, eu tô na... Quem tava na hora da... Que tocou o O2, eu fui resolver o O2, eu tava nas câmeras ali, velho. Aí eu fui pro O2, fiquei na parte de cima ali da direita, na cabine do comandante, tava voltando agora pras câmeras pra olhar de novo. Ó, o Uruguai eu sei que não é porque ele não teria, acho que não mataria nessa velocidade, a realidade é essa. Esse papo é de não matar nessa velocidade é foda, mano. Eu vou falar uma coisa, eu achei muito estranho. Quem que falou isso? Peraí. O Phil. Ah, eu.
E é isso que eu ia falar. Ah. A hora que começou a explodir o O2, ele não largou a missão dele pra ir fazer o O2. Quem na, tá na sala da DM. Eu, Nicolino. Não, eu não larguei porque tava. Pô, faltava 30 segundos pra fazer e eu tava terminando o upload, pô. Você andou comigo o tempo inteiro agora, eu, você e Andy. Peraí, Nicolino, pô. Naquela primeira que a gente perdeu, o Phil, ele demorou pra matar. Era o Phil e quem que eram os assassinos na primeira? Era o Phil e o próprio uruguaio, bandeirinha de mexicano. Ah, que a gente ficou até suando, aí, falando, vai com louco, calma, né? Vai com calma. E agora ele defende o uruguaio, né? Ah, não, muito estranho. Não. Tá muito eu só não tô matando também, ele pra matar o inocente. Velho, ó, agora é o seguinte, a gente tá em 6. A gente já chutou alguém da nave? Porque se a gente não chutar agora e o cara dá double kill, a gente perde. Então, se ninguém viu o uruguaio, eu não sei vocês, velho. Eu vi ele saindo da comunicação, mas era do lado do corpo. É muito fácil fazer a curveta e entrar na comunicação. Aí, mano, então vocês decidem. Não cai nessa, calma. Calma aí, o impostor pode estar fazendo essa mente pra eliminar alguém também. Tem dois vivos, tá? Pois porque é. Foram 4 mortes. Se a gente elimina um agora, eles vão dar um double kill e eles vão ganhar, tá? Se for um inocente. Não, se tiver dois impostores. Que isso, filho? Se tiver dois impostores e eles dão um double kill, nós perde, filho. Ó. Vocês vão votar em quem? Velho, eu acho que quem achou o corpo é que matou, mano. Eu acho que quem achou o corpo é que matou. Passou o tempo, mano. É o Uruguai, mano. É o Uruguai, mano. É o Uruguai e o Phil, brother. Eu votei, foda-se. Eu votei também. Não, esquipou. A gente perdeu, velho. Perdeu não. Faz task aí que a gente não perde, mano. Nossa, tem muita task. Tranquilo. Deixou, jogou a confusão, jogou a semente, plantou a dúvida. E de repentemente os caras tá na dúvida. Se os caras tá na dúvida, os bichos tá lá, velho. Não saiu ninguém, mas também não sobrou pra nós. O Uruguai tá aqui, o Andy tá aqui. Ó, na câmerazinha. Eu sou o cara da câmerazinha, tá ligado? Eu sou o cara da câmerazinha. O Phil tá morto, velho. O Phil tá morto, ele só não sabe. Cadê o Phil? Cadê o Phil? Ah, galera. Aí, ó. Nossa, amiga. Meninos demais. Vocês estão matando muito o oculto, velho. Não votam em ninguém, velho. Galera, o Gaules, quando ele é impostor, ele tenta ficar longe da primeira treta, irmão. Longe. Ele deixa vocês se matarem na acusação e fica quietinho, velho. Mas eu só sei que eu morro toda hora. Mas coitado do esposo. Quando eu vi, eu falei no chat aqui, eu falei assim, mano, o Gaules muito quieto na discussão. Aí, mano, ripei, falei, o Gaules vindo, puf, morri. Muito que a galera bom. Tá aprendendo a matar, velho. O Andy avisou a galera que o Guto tinha me matado, hein, velho. O Andy ainda avisou. Mas não foi incisivo. Não, mas sabe o que é? Vocês caíram na lábia do Guto que ele falou assim, não, mas qual sala que é? Eu não sei que sala que é. Ah, irmão, não sei que sala que é. Ele é calculista, né, velho? Não, não falei isso. Eu perguntei aonde tinham achado o teu corpo. É, não, perdão. A sala eu sabia, só perguntei aonde era, porque eu tava lá em cima. E ainda, ele tava tão nervoso que ele falou Axin ou Nachala. Eu falei assim, aí, que mano, isso, ele tá falando até errado, velho. Ele é o assassino. Ele tá forado, velho. Bora. Vocês jogaram bem, viu? Não é demérito, não. Vocês jogaram bem. Seguinte, Snowzinho 0/4. Formações Snowzinho 04, ninguém achou o corpo. A partir de agora, toda reunião alguém tem que voar, velho. Não dá nada se foda. Qualquer reunião a gente chuta um. Mas essa, o problema dessa foi exatamente nem votar, velho. Nas outras foi que votou muito. Faltou info e a outra sobrou. Já vou deixar sem luz. Já vou deixar sem luz. Ué. Já vou deixar sem luz. Já é um a menos. Sem luz. O Uruguai é hippie. Tum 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 t
Nossa. É possível, mano. Nossa, não é possível, mano. Coitado dos dois. Ah, mano. Não é possível isso. Foi rápido esse aqui. Onde tava o corpo, viu? Gal? Não. Quem chamou? Quem chamou? Eu tava fazendo download na elétrica ali. Onde o Gal. Foi? Cara. Aonde que achou o corpo? Mano, foi dentro na da elétrica. Foi dentro da elétrica, velho. E tava o fio, o fio do lado do corpo com... Eu juro pra vocês, o fio estava do lado do corpo, sozinho... E eu acho que ele tava fazendo a task, fio. E eu realmente acho que tu tava fazendo a task, velho. Eu tava fazendo aquela task do download ali que demora mó tempão. Existe um mundo que o cara matou e entrou no duto do seu lado e tu não viu, fio? Duto não. O duto não, porque a task não fica em cima do duto. Rapidinho, deixa eu falar, porque começou a chover aqui, se eu cair é a internet. Tá. Eu passei pelo corpo do uruguaio lá em cima. Pela primeira vez, eu não quis reportar. Eu continuei pra ver se naquele meta de vou encontrar quem mano, é. Mano, não tem Google, não tinha. Ele achou que eu ia dar double kill, velho. Ele achou que eu ia dar double kill, eu tinha que cuidar, não tinha o que fazer, velho. Não tinha o que eu fazer. Então, é pra esse... Ó, é pra esse lado daí, velho. Quem vocês viram pra esquerda no motor lá, velho. O velho Vamp tava comigo fazendo tarefa na cafeteria. Fio, existe um mundo que o cara matou dentro da elétrica e você tava fazendo download e não viu? Sim, existe, porque ali é pequenininho, o negócio tá, cobre a tela inteira ali, onde tem um download, não... Eu tava fazendo exatamente isso. Então, eu não lembro quem tava com a gente ali na elétrica. Mano, eu juro pra vocês que eu ia fazer aquela, fio, eu conto ou você conta, velho. Mas ele tava tão tranquilo, velho, que eu acho que ele tava fazendo download mesmo, velho. Será, velho? Mano, ele tava paradinho, o corpo tava próximo dele, velho, Vamp, paradinho, velho, paradinho o corpo. Alguém viu o Laux? Ele tava com VVV. Eu vi o Laux, velho, não. Eu tava com VVV, não, mano, Laux, eu não tenho o que fazer, velho. 30 segundos antes, eu te vi lá na cafeteria, não, mas Vamp, eu dei um rolê e um bom rolê. Não, mas agora, quando reportaram, eu tava do seu lado, fazendo aquele dentro da, que tem aquela mesa de comando, logo abaixo da cafeteria. Não vi, eu vou conversar. Reportaram, tem que dar um rollback de uns 30 segundos aí pra entender onde tava. O Andy, ele não sabia que eu tinha matado o Uruguai, tá ligado? Ele não sabia, ele achou que a gente ia fazer double kill. É, e acho que tá o Nicolino, onde o Andy tava? Só que só tava o Gaules. Eu tava fazendo missão no reator. O Andy foi o primeiro pra esquerda, velho. É, foi pra esquerda e foi missão no reator. Suspeitos pra esse corpo, na minha opinião, só podem ser Gaules, Phil, eu e Andy, porque eu tava na câmera, Gal tava na elétrica, Phil elétrica e Andy tava no reator. Apenas esses quatro. Vou me incluir, você tava, onde? Na câmera. Na câmera. Mas o uruguaio tava onde, velho Vamp? Você falou que você viu e não reportou eu. O uruguaio tava lá perto da ponta do... Mas você não reportou ele? Não reportei, não reportei, passei reto. Não queria parecer que eu de novo matei, não. É Gal ou Fio no rolê aí, mano, da elétrica. Eu esquipei, mas... Eu não sei porque eu tô de olho no Andy. Já vou matar a Nath. Fio, me perdoe, mas eu achei estranho, velho. Eu achei estranho. Porque você não contra-argumentou muito a acusação do Gal. Mano, eu salvei o Andy agora. Eu salvei o Andy, velho. É, não teve, real. Eu salvei o Andy agora. Foi o que eu fiz agora, foi salvar o Andy. Tá sem luz aqui, tá sem luz. Eu vou demorar? O cara vai acender um lado, eu vou do outro. A iluminação agora. Deixa eu... Eu me prendi aqui, mano. Eu prendi eu e o Andy? Porra, Andy, mal, irmão. Mal, irmão. Foi de base. Agora eu vou acender a luz e ficar de boa aqui, ó. Eu e Nicolino. E eu vou falar, porra, Nicolino, só nós acende essa luz? V,
Velho, não deu tempo de reportar. Foi eu que reportei, não, deu tempo sim. Foi dentro das câmeras. E quem tava ali em cima, no reator, era o VVV. Quem que você achou o corpo? Tá de brincadeira, Guto Covarde. Tu não tava ali em cima no reator, VVV? Tá, tava ali em cima, mas então, você acaba de quase me incriminar. Não, eu tava ali em cima. Eu só estou. O que que acontece? Fatos. Ok, eu tava fazendo a missão do motor. Sim. Lá, lá. Eu passei pelo fio. O fio ficou me rondando. Eu tentei fugir, vim vindo atrás do Andy, quebrei pra esquerda. O Andy subiu reto na cafeteria. É, foi pra direita. Eu fiz o motor. Ali. Eu tentei chegar perto do Andy, eu não tive tempo. Se o Andy viu e o Phil viu... Nas câmeras. Eu quero que o Andy e o Phil falem, que a gente se viu ali, eu não tive tempo de matar ninguém. Não, eu vi o velho Vamp, mas eu não... Mas, ó, uma dúvida. Agora, o que vocês estavam fazendo? Porque rolou a sabotagem da luz e ficou eu e o Nicolino tentando arrumar lá a luz. Eu arrumei a elétrica, você viu que eu fui lá arrumar a elétrica. Você e o Nicolino tinha o Andy também. Então, aí o velho Vamp tá lá em cima, o Guto, ele tá nas câmeras e a luz lá, a gente arrumando a luz, é isso? O Gal começou, hein? Sim. Não, sim. O Gal começou. Ô, velho Vamp, você acabou de ser acusado, velho Vamp. Eu tô perguntando pra você por que você não foi arrumar a luz. Ó, e o Guto, ele teve chance de me matar e não fez, velho. A gente ficou trancado uma hora. Ele poderia ter me matado sozinho, ele não matou, velho. Cara, eu só acho que pode ser o mind game máximo do VVV da primeira que ele não reportou. Isso pode ser um 500Q, velho. É, que ele não reportou o Uruguai também. Cara, ó, o Guto chama ele. O Guto falou, chamou ele. Sim. Ele não foi fazer a luz. A gente precisa chutar um, velho. O Lauk, né? Porque você tá acusando todo mundo, velho Vamp. Você tá acusando todo mundo. Agora eu tenho certeza que é o Gaules e o Phil ou o Gaules e o Alves. Olha lá, eu tenho certeza que é o Gaules e o Phil. Olha o que o Lauk fez. Quem você votou? Porque o Guto reportou, ele teve a oportunidade de matar em dois momentos, eu não vi o VVV fazendo nada em nenhum momento. É o VVV, não é. Olha só, Gal. Se o Guto votar no VVV, eu vou no VVV. Só um pouquinho. O Lau estava na administração comigo, não viram, não tem, e a barrinha verde não subiu. Como não subiu? Inocentes, eu não vi serão. A barrinha verde subir. Do Lauks? Você tá falando que pode ser o Lauks? Não, e vou falar essa outra coisa. Votada dele aí, Gal, é eu tô falando desde a primeira vez. Mano, acredito, olha o que eu tô falando. Ó, na primeira lá, vou falar um negócio pra vocês. Na primeira rodada, eu falei que eu estava com o Vamp ali naquela parte da mesa. E ele negou veementemente, velho. Sim, e eu já afirmei lá. Phil, você vai em quem? Segundos. Mano, falta 26 cara, segundos. Eu não vou fazer VVV. Eu fui no VVV. Peraí, eu não vou fazer VVV. Pela nossa sobrevivência, cara. Em quem você vai, Guto? Em quem você vai, Guto, Phil e Nico e Angie? Guto, eu tava do seu lado. Eu vou no Laux, velho. É no Laux? É no Laux? É, então vou no Laux. Vocês estão dizendo... Eu vou, mano, velho. Mas... Espero que tenha uma pane elétrica e exploda aí, tudo, velho. Ô, Guto, você viu... É, mudou, né? Aí, rolar uma vaguinha aí, só chamar, já é? Flamengo ganhou? Mas é claro, né, seu cercador safado. Safado. Saudações. Tô lá de fora aí, hein? Alguém ralar e eu entro. Aqui tá, fica só esperando. Tem a câmerazinha rolando. Eu vou matar a câmera logo, ó. Ó, é elétrica. E aí o cara que tá na câmera... Você vai ripar, meu irmão. Nossa, o cara saiu. Opa! Que é isso? Ah,
Mano, vocês estão pedindo demais, velho. Vocês estão pedindo, eu ainda falei, velho. Ah, é só mano. Mano. O Gaules, eu tô pegando os padrões de Gaules. Ele reportou um corpo só com ele e o Phil dentro da sala, mano. Não, só podia ser eu reportei dois, um véio. Corpo com o Andy e o Phil. Olha o que aconteceu. O Andy, mas ele achou que eu tinha o... que eu tava, não tinha matado ninguém e ele quis dar um double kill, só que ele matou um na cara do Phil e eu não tinha o que fazer porque eu não tinha como matar. Eu reportei o corpo. Não me desesperei porque eu imaginei que o Phil não conseguia ver porque ele tava fazendo a quest e meti o louco e eu ainda tirei o Andy da cena, velho. Tirou o Andy da cena, velho. E eu perguntei onde ele tava, hein, mano. Eu perguntei onde ele tava na primeira. O Guto me vem com um reporte do nada. Mano, fala, eu tava ali só querendo... Mas tu tava ali, velho. Eu só tava querendo descobrir se o Phil tinha visto o Andy matar ou não, porque o Andy matou do lado do Phil. Eu tava só querendo saber. Ele não viu, mano. E eu falei, galera, eu falei na cena, ó. Eu já tinha matado. Mano, eu falei que só podia ser nós quatro, velho. Gaules, Phil, eu com o Andy, mano. Por isso que eu fui silenciada, galera. Pô, mano. Não, isso aí eu notei, que tu foi silenciada, que tava lá na segurança e tava botando o dedo. E eu ainda acho que eu ainda ganhei a confiança do Phil por não tentar incriminar ele sozinho com o corpo. Sim, total. Tá ligado? Virou melhor amigo, velho. Sim, virou brother, mano. O melhor que ninguém desconfiou de você também, Gal. Isso foi o melhor, velho. Tipo assim, você achou o corpo. Eu desconfiei quando o Gal, velho, meteu o louco em mim, velho. Porque não era eu. Ele, pô, velho, vamos, tava sozinho. Mas vocês acabaram de falar que se eu não... Aí eu falei, velho, será que é o Gal? E aí o Andy começou a passar paninho. Vocês acabaram de falar que se eu fico calado e deixo o pau torar é porque eu sou impostor, eu tenho que acusar também. Mas na primeira morte, eu acho, Gal. Mas eu era tão inocente primeira, essa velho. Que eu achei que era Gal e Guto ou Gal e Andy, velho. Eu nunca mais vou votar no velho Vamp. O velho Vamp, ele atira pra tudo que é lado. O velho Vamp, ele atira pra tudo que é lado. E aí ele acha muito inimigo. Ele faz muito inimigo na nave. É um coletor de inimigos. Teve uma hora que tinha 6 vivos, ele falou, só pode ser, ele falou o nome de 3, tá ligado, velho? Tipo assim, olha. Tommy Shelby do DR. É melhor ficar mais caladinho. Um homem de poucos é frio e flamenguista, velho. O velho Vamp, ele criou desavença com todo mundo da nave, velho. Ó, a gente já caiu 2 de impostor. Cara, eu tô torcendo pra você ser impostor ou... E uma de tripulante. Na verdade, foi 3 de tripulante, mas 2 não funcionou, porque travou, né? Uma nem começou, a outra o cara caiu no final ali, pra não dar a saber que se ia ganhar ou perder. Olha. Então a gente tá, de tripulante a gente ainda não ganhou nenhuma. Ó, o segredo, que é a manha? A manha é o seguinte, velho. Anda junto. No começo, se você é tripulante, velho, anda com alguém, ó, dá uma olhada, pá, não fica muito sozinho não, velho, porque se você ficar sozinho, você vai ripar, velho. Ó, tá do meu lado o Phil, ele não foi no oxigênio, agora o Nicolino foi, beleza. É osso, quando tem uma task aberta, você perde muito o campo de visão, e faz sentido, né? Porque na vida real é assim, velho. Isso aqui é a vida real. Opa! Caralho, o cara fechou na... VV vítima. Caralho, os caras fecharam. Mano. É, todo mundo aí? Sim, a gente tava preso aqui no armazém. Eu acho que o Gal conseguiu me ver ali embaixo. Eu tô naquela sala do armazenamento. Eu tava tentando passar, a porta tava fechada. Isso, tava eu, você passar. E o Laux ali preso, não é isso, tá. Laux? Na hora que a porta abriu, o corpo do lado da porta. E digo mais, eu consegui encostado ali, meio tentando bugar, ver o sangue, velho. Foi muito rápido ali, tipo, deu... Nossa, aí eu véio, consegui reportar, mas não vi a pessoa. Pera, quem tava preso, ó, quem tava na navegação. Quem tava preso aqui no armazém não foi. Tinha eu, o velho Vamp e mais alguém. Eu tava. Eu, Galox.
Porra, velho. Nicolino eu tava junto com você, Gal. Assim, todo mundo tava junto com o Gaules e com o Vamp. Mas eu passei tá não, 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 não. Não era todo mundo, não. Não, era uns dois, três aí. Eu tô achando gente demais já. Cara, eu acho que eu vi o Laux e não vi o Nicolino. Ô, BBB, você viu também? Eu tava, eu tava. Eu limpei a ventilação, as folhas da ventilação, mano. É verdade. O Nicolino tava lá. O Laux tava na... Tava nós quatro. Na gasolina. Ó, manda, Andy. Eu passei por vocês na cafeteira, ali, né? Aí eu subi ali pra O2, eu não vi ninguém passar por mim, não, assim. Assim, eu vi pela direita ali, no máximo, quem passando ali foi o Gaules voltando, né? Você, né? Vocês desceram, aí eu fui pra O2, aí rolou o negócio das portinhas ali e não vi mais nada. Ah, eu vi o Andy fazendo emergência também, viu, guys? Eu vi ele fazendo emergência também. Cara, se o Snowzinho tá vivo, deve ser ele, velho. Não, não, juro. Cara, eu tava com o GC Alvara, tava com o GC Alvara. Não, eu tava na administração, eu fiz duas então, testes na administração e eu fui tentar sair e a porta tava fechada. Então você me viu, tava lá. Snow? Tava com o GC ou o Vara? Ah. Ah, good call, Vara. O Snowzinho, eu vi ele entrando na administração segundos antes de tocar a sirene. Ó, o Guto Kovara é pai de criança, ele não ia matar o Snowzinho porque ele tá vendo que o Snowzinho não tá conseguindo jogar, velho. Então ele deixou de matar o Snowzinho. É isso que eu tô falando, velho, pra vocês. Ah, que difícil, hein, mano. Não dá pra acusar, acho que tá não dá pra acusar só pra entender, ninguém. Não, mas tô brincando, eu tô não me acusando, vi é isso? No game, brincando. Então. Snowzinho, Guto Kovara e Phil, né, que tá sim. Muito calado. Não, não, Phil tá olhando só, ele faz essa estratégia. Eu acabei de fazer na O2 o negócio aí. Mas ué, fazer a sabotagem assim. não é desculpa pra ninguém. Não, acho. Tá de olho. Quem não deve não teme, pô. Oh, o Andy tava onde, Andy? Não, nessa hora aí eu tava fazendo a missãozinha da navezinha lá em cima, que eu só vi o O2 lá, né? Que rolou. Nossa, o teleporte, mano, tá difícil. Ah, fazer o alarme, né? E fiquei fazendo a navezinha lá ali em cima. Quantas pedras que rolou são? O teleporte? Quantas como assim? São, ah, não sei, uns 17, 19, não sei quantos são. Tava tá teleporte? Não, não é teleporte, é das navezinhas. Como assim? Não, o ele sabotagem. Ele quis dizer sabotagem. Lá, o... Ah. É. Ó, olho eu vou esquipar, velho. E Guto, velho. É, tô de olho aí também. É, eu vou esquipar já feliz de não ter caído. Pô, faz as missões, vamos ganhar nas missões aí, faz as missões. Vamos de missão, guys. Eu tô feliz de não ter morrido, bora. Eu não sei, mano, eu não sei. A gente, ó... Cara, cometer é ver alguém cometendo erro, velho. Ó, o Laux eu acho que tava junto comigo. O Nico, ele tava lá embaixo mesmo. O velho Vamp tava preso. Agora, não é garantia que não seja eles. Só é garantia de que não foi eles que mataram ali naquele momento, saca? Opa, o Nicolino tá aqui. O reator é lá em cima. Eu acho que eu vou morrer logo mais, velho. Eu acho que eu vou morrer logo mais. O Lau que eu acho de boa andar do lado dele, viu, mano? O Lau que eu acho que ele não vai... Falta pouco, mano. O Lau que eu acho que eu vou andar um pouquinho do lado dele, se for o caso. A iluminação... Ó, tem gente na câmera. Quem é esse daqui? Não dá nem pra ver quem é, tá ligado? É muito doido, não dá nem... É o VV Vítima. Que isso, brother? Nossa! Mano, ó, tava literalmente os dois corpos dentro da elétrica e o fio tava fazendo a luz, velho. Ah! Yeah. Os dois... Ó, tinha dois quem corpos... Tá me acusando aí? Nicolino, acabei de reportar, tinha dois corpos na parte de cima e o Phil tava fazendo a... tava arrumando a luz. Calma, os dois corpos tava lá, os dois porque corpos... Porque você tava fazendo, velho. Os dois corpos tava lá. Mas você tá me acusando, é isso? Não, eu estou falando, estou reportando para a equipe o acontecido. Ó, Nicolino, seguinte, o velho Vamp tava lá na sala da direita do comandante fazendo a missão de ligar os fiozinhos... Perdidaço, velho. E eu tava com ele lá. Tipo, não tinha como ser o velho Vamp e eu não tinha também, mano. Se foi tava no reator, corpos, guys. Tava no reator. Velho Vamp tá mutado, oh, velho Vamp. Você tava nessa daí.
A última vez que eu vi o Phil, eu tava fazendo a missãozinha ali da esquerdinha do geradorzinho, né? Aí eu fui na câmera, tava o Phil na câmera e desceu pra elétrica. Foi a última vez que eu vi o Phil. Mas sim, isso tem tipo, assim, uns 10 segundos tá antes do Nicolino chamar. Teve esse problema. É isso, aí, falei primeiramente, eu só ri e perguntei, Phil, tava fazendo download? Porque, né, os dois corpos. Eu tava na frente com o Gal lá. Isso, eu até fiquei, vou fazer ou não vou fazer, pra ver se o Gal tava fazendo, tá ligado? E eu fiz. E aí, na hora que eu comecei a fazer, rolou o... E foi um double kill, VVV. Não tem como ser nós no dois, mesmo tá lugar, ligado? Né? No então, mesmo por lugar. Por isso que quando o Nicolino me falou que o Phil tava lá, e o Phil fazendo... Pô, tá fazendo mano, download ó, de novo. Rolou dois double kill. Não, o Phil tava fazendo, tá o Phil tava arrumando a luz. O Phil tava arrumando a luz. Ó, seguinte, velho Vamp, ó. Você que eu sei que é tripulante, eu também, rolou dois double kill. Se rolar mais um, a gente perde. Tem a gente tá fora, então. Tem cara, dois impostor vivo aqui. Ó, o Laux, zero informação, o Andy também. Se tem dois corpos, ou o Phil fez, matou um e foi arrumar a luz, ou os dois mataram e insta entraram no tubo e saíram pra esquerda. Não, mas ó, o Gal lembra que eu tava com ele naquela sala de controle? É, mas ali teve uma kill. Ali teve uma kill. Poderia ser. Quem matou aquele que o velho Vamp viu não era um da gente, mas ainda tinha um outro. Não, mas você lembra que eu tava com você na sala de comandos, você saiu pra direita e eu saí pra esquerda? Lembro. A hora que eu cheguei no reator, teve esse reporte aí. Eu não vi o Andy, e não vi Phil, e não vi nem o VVV. Cara, é que o Phil tá muito óbvio. Eu não sei, ele, tá ligado? Não sou eu, só cara. Que, ó, não tem no, Phil, o VVV tava preso. Eu saí da gasolina, subi lá pra cima e fiquei no Gal. Quem você acha que é, Phil? Mano, o VVV, o Gal, eu coloco minha mão no fogo, velho. Eu acho que é o Andy. Eu também tô... Como assim, essa mano? É uma eu boa acho suspeita, que é o Andy velho. Por seguinte motivo aqui. Você falou que tava com o VVV, beleza. Eu encontrei com o Laux, com o Andy eu não encontrei quase nenhum momento do mapa. E, cara, não tem o menor sentido eu matar dois corpos, ouvir dois corpos e ficar na elétrica lá moscando. Eu não subi lá pra ver os corpos. Não, não é desculpa não, pô. Eu tô falando sério, não tem motivo. Eu vou votar no Andy, mano. Eu vou votar no Andy, velho. Eu vou votar no Andy, mano. Eu vou votar na pior vai conhecer Marte. Na pior você vai conhecer Marte, velho. São as últimas palavras aí, Andy. Eu só coloco a minha mão no fogo. Foi poucas palavras, né? Gostei. Aquela hora que ficou preso no começo, fomos nós quatro, hein, velho. Mano, ainda pode ser o Phil, tá ligado, velho? Ainda pode ser o Phil. Eu acho que... Eu perguntei pro Phil quem ele chutaria, porque eu acho que se ele fosse impostor, ele ia falar, não chutaria ninguém, velho. Eu acho que se ele fosse impostor, ele não ia falar ninguém, velho. Tá ligado? Eu acho, né? Pode ser o Nicolino também, viu? Pode ser o Nicolino, velho. Existe um mundo... Nossa senhora, o velho... Vai, quer contar? Conta antes de mim, então. Na minha frente, o Laux... Juro pra você, na minha frente, o Laux aqui agora voltou pra reportar o corpo, porque ele não... Não sei lá, não sei se Nicolino. Ele tá ali... Tio, deixa de ser conversa Nicolino. Fiada, guys. Ó, acabou, esse jogo já acabou, não é o velho Vamp. Não é o velho Vamp. O velho Vamp, você... Na minha frente, ele passou, saiu correndo pra frente, achou que eu não vi. Velho Vamp. Na hora que eu reportei, ele tentou voltar, por um segundinho. Velho Vamp. Foi um segundo, Fio. Você não velho precisa Vamp, se justificar, velho Vamp. Eu tava do seu lado quando rolou a double kill, esse é o erro do Fio, mano. Eu tava do seu lado quando rolou a double kill do outro lado da nave. Você tá confundindo, Gal. Eu não tô. O velho Vamp acabou de matar o Laux. O Laux tava fazendo comigo ali uma task. O velho Vamp tava vagando no meu lado. Eu posso até estar me confundindo, mas eu vou dividir a nave com o velho Vamp, velho. Eu vou votar não em você. Divide, Gal, você não, tá... não eu vou dizer. Votar, ó, eu vou eu votar não vou em você. Reportando não, com eu vou perguntar bobeira, uma coisa. Eu tô bem. Não, Phil, eu te convido a votar no Phil, Nicolino, mas eu vou esperar eu você vou, perguntar. Mas deixa eu entender uma coisa. Se a gente tivesse em 2-2 aqui. O... É, já tinha perdido, certo? Sim, é tirar ele e ganhamos. Então tá. É isso. Não. Acho que ele não, você jogou não, bem. Não tem por que o Gal me convencer bem. Pra ganhar se ele já teria ganho. É, você... Fio, você jogou bem, Fio. Você jogou bem, Fio. Eu não lembro. Você jogou bem, Fio. Você jogou bem, Fio. Mas ganhamos, velho. Tamo junto. Tá porra. Aí fodeu, velho.
Aí fudeu. Corre, Nicolino. É o Nicolino. Eu tenho que bater no botão, senão eu perco. Ah, quem é de vocês dois? Vai, mano. Gal, é o velho Vamp, Gal. É? Gal. É, pode confiar. Mano, Nicolino, eu tava do lado dele. Nossa, velho. Ele tá até quieto porque ele sabe, pode votar. Ele tá mutado. Ou é você, velho. Não, sou eu, Nicolino. Não, eu não entendi, ninguém morreu. Ah, tá de brincadeira. Ninguém... Você vai cair na do Gaules, Nicolino? Ah, você tem meu voto, Nicolino. Olha o velho Vamp, olha o velho Vamp. É isso, ele chamou sem achar corpo. Olha o velho Vamp, Nicolino, olha o velho Vamp. Nicolino, Gal. Velho Vamp, você não escutou o que o Nicolino falou? Nossa, velho Vamp. Você se entregou agora, velho Vamp. Que pecado. Eu tava de terceiro impostor te salvando, velho Vamp. Em vez de você virar e falar, caralho, Gal, lembra? Nós dois ali. Saca, velho? Não, mas você tá me acusando de um jeito que eu tô achando que é você, velho. Eu não te acusei, velho Vamp. Eu vou cair nessa, Gal. Tá doido? Eu já perdi 3 vezes pra você. Meu assim, amigo. Nicolino, é você? Eu não sou, velho. Vocês podem confiar. Nicolino, né? eu acho que é o Nico, velho. Não, velho. Aí você me força aí te colocar pra conhecer o Plutão. Não, eu só tô conversando, cara. Calma, me força. Eu tô tendo, velho. Mano, se você errar, você vai perder. Ó, eu sei que eu não sou impostor. É um de vocês dois. Eu juro que eu tô na dúvida, velho. Eu posso afirmar. Não sou eu, velho. Posso afirmar. Eu ainda tenho tasks a fazer. Se quiser skipar e me acompanhar na task, mas a gente perde. Então... me dá a sua palavra. Eu acho que. Eu te dou a minha palavra. Começar o voto no VVV. Velho Vamp, vampiro do mar. Velho Vamp, eu tava do seu lado, velho Vamp. Eu não sei se é você ou ele. Eu vou ficar com muita raiva se eu perder pra você nessa. Não, nesse você perdeu o Gal, tá então. Velho Vamp, vamos perder pro Gal. Agora, ou eu voto no Nicolino junto com você e a gente tira o Nicolino, ou eu voto com o Nicolino. Você tem que me convencer a votar no Nicolino. Não dá, ele não consegue. É impossível. Eu sou muito honesto. É a única opção que sobrou, velho Vamp. Porque o Nicolino já votou em você. Mas e se eu votar em você? Aí empata. Podemos empatar, mas exatamente. Eu acho que é merda. Eu acho não, que é não merda. Dá pra empatar, tem que ser agora. Se o assassino matar um de nós, acabou. Não dá mais tempo. Não, ainda que eu consegui apertar o botão. Vamos votar juntos no Nicolino. E aí você vai ganhar do melhor jeito que você queria. É gostoso. Aí é com mais 3 gostoso. Votos no cara ainda, tá ligado? Eu prefiro ser inocente e morrer, velho, votando em tu e saindo como velho, um homem. Velho, Vamp, é você. Nossa, o Gal é o Vitor metaforando, velho. É o Nico, velho. Não sou. É o Nico. O Gal tá me perguntando de um jeito agora, que senão ele já tinha me votado aí, velho. Não sou. É o Nicolino? Eu acho que existe um mundo que é o Nicolino, não, mano. Juro. Eu fui o Nicolino não, e é isso. Gal, eu se não é você, VV vítima, ele mudou o Nick pra se vitimizar, velho. É 50-50 cair impostor e ele se vitimizar, Nicolino, Gal. Nicolino, eu vou votar não com sou. O velho Vamp. Então tá bom, então perde. Muito obrigado, Gaules. Ou ganha humilhando. Se o Gal ganhou, eu vou aplaudir, vou... Nossa, vou dar um donate, velho. Você tentou, velho Vamp. Você jogou bem. O que mais que eu posso... O cara não tem um álibi, tá ligado? Boa! E eu não ganhei porque não tinha... Puta, não tinha... Calma, Nicolino, calma. Ô, VVV. Repoio, velho. Mano, você tava com o cooldown ali que você não matou o Gal, VVV? Era cooldown, você não conseguia matar? Porque você tava do lado do Gal e não matou ele. É cooldown, o começo tem... Então não, mas ali quando sobrou eu, Nick, Gal, era só matar um, só que eu não tinha... Não, o tempo não dava. E aí o Gal, antes do... Eu joguei de terceiro impostor, mano. Eu joguei de terceiro impostor, mano. Você me... Mano, mas sabe o que fudeu? O velho Vamp, vocês falaram que tinha 2 corpos na elétrica e eu tava do lado do velho Vamp e do outro lado da nave. Pois é, o velho Vamp não ia botar em mim nunca. Então, eu não sei se viram 2 corpos. Eu não vi 2 corpos. Eu vi. Ou era bug, mas juro. Foi. Era 2, a gente matou os 2 lá, velho. Mas você matou e como é que você chegou lá do outro lado? Quem era o outro? Era o Andy mesmo? Eu tinha matado, tinha tempo. Eu tinha matado. Então, mas deu a impressão de que chegou e tinha 2 corpos ali fresco, entendeu? Não, foi vacilo. Eu falei que eu vi o velho Vamp matar. É o que a galera falou aqui, eu sabotei cedo demais, velho.
Ô, Vamp, aquela hora que ficou preso, você, o Gal e eu, você poderia ter nos matado ou você optou por não matar? Não, eu optei por não matar o Snowzinho, eu fiquei segurando, correndo atrás do Snowzinho um tempão. É, velho. Mano, ia fazer amizade com o VVV, mas nas suas escolhas amizades erradas. O que, que é isso? Caralho, foi muito duro, aí, mano. Eu quase pensei que era você, viu, Nicolino? Eu achei que o meu álibi tava muito forte com tu, Gal. E aí eu até fui tentei ir atrás do Nicolino pra matar ele. Mas aí agora você vacilou duas vezes, velho Van, porque você me acusou e eu deveria ser o seu parça, e você ficou brigando comigo porque eu apertei o botão. Te acusei, o cara que é o tripulante, ele jamais ia brigar que alguém apertou o botão num 2x1, velho. Porque é o mas único você jeito. Chamou e já me acusou, velho. Mas é que o único cara que ele tinha certeza que não era você, VVV. É, velho. Porque ele falou assim, ele tava do meu lado, né? Você tinha que me convencer. Se você falasse que era o Nicolino, era GG, mano. Você se você já abre falando... Ele já fez isso comigo, ele vai no último segundo e me faz perder. Tava feliz da vida aqui, é nosso. Só tinha um cara que o Gal tinha certeza que não era, era você, mano. Era, velho. É porque ele teve mil oportunidades de nos matar, ficou trancado conosco. O velho Vamp ficou gritando na live, é nosso. Pelo Vamp, velho. Pois é, velho. O Vamp, ele tinha vários álibis, velho. Ele tinha vários álibis e no final ele deu fala, mano. Ele deu fala, velho. Mas tá dando sorte, fala, mano. Tu viu? Se abre gritando meu nome ali, o Gal tinha comprado na hora, velho. Nossa, véio. Mano. Eu achei que a gente ia betar, não sei como, do velho nada. Velho Vamp, tipo, você, a sua Andy reação a tinha que foi ser... Foi o Andy. Não, velho Vamp, a sua reação tinha que ser, graças a Deus, você apertou o botão, Gal. Kiko, o Nicolino da nave, tá ligado? Ele vai matar nós vai morrer. É, faltou um... Faltou o ator ali, né? Eu tava só correndo atrás, querendo ver bifar o cara. Então, tá vendo? Foi aí. Mas, velho, Vamp, quase fechei a porta, igual a gente fez naquela penúltima kill, velho. Que você fechou... O Laucos, né? Eu fechei a portinha e você incriminou o fio. Uhum. Nossa, eu fechei nem me lembro, a portinha, você matou demais, o Laucos e incriminou o fio, mano. Quase que eu faço isso com o Gal. Aquela double kill na elétrica foi sacanagem. Pra mim ainda, eu não humilde. Eu joguei de terceiro impostor, mas no finalzinho foi bom, mano. Nossa, velho. Então, vou dar gol, então. Pô, eu tava 100% triste, até, velho, esse round aí, velho. Morri pela primeira vez. Nossa, mano, eu achei que o velho Vamp tinha me visto morrer. Na verdade, ele era o impostor, porque até espirrou sangue na cara dele quando abriu a porta. Olha aí. É, então, ele tinha falado várias coisinhas, tá ligado? Do sangue, ele tava preso com a gente no começo. Ele jogou bem, você tinha muito álibi agora, velho Vamp. Era pra você ter conseguido convencer. Ele foi a Carminha, velho. Enganou o Tufão até um detalhe, velho. Mas... Foi bom, né, Gal? Foi bom, velho. Foi bom. Foi, mano. Se bobear, foi a melhor partida do velho Vamp. É, também. Um pouco. Não foi o suficiente. Ai, meu Deus, velho. Eu sou tripulante? Sou tripulante, porra. Pera aí. Mano, velho Vamp, ele deu tanta sorte no rolê, mano. Ele tava muito longe do corpo, ele ficou comigo, ele viu o cara matando. Ele, mano, o sangue espirrou na minha cara. Mano. Ô, caralho, já. A gente tava 2-0 de impostor e 1-1 de tripulante. Entra comigo aqui, Snowzinho. Uma kill só vai ter. Gigante. Nossa. É, eu tava passeando, né, fazendo minhas quests. Passeando? Aí do nada eu voltando pra fazer uma foda, na cafeteira. Passei pra cafeteira ainda ali pra direita, achei o corpinho do Guto. Mas assim, há uns 10, 15 segundos atrás, no começo, a única pessoa que eu vi perto dele foi o Phil. Mas assim, não posso incriminá-lo porque tem não sei que horas que isso aconteceu, a morte do Guto. Mas o Guto foi fazer uma missão ali. Mas do game. Eu tava seguindo a Nazinha, velho. A gente ficou preso na elétrica. Aí tava eu, Gal, Snowzinho, Nazinha. Nossa, eu achei que ia tomar um double ali, mano. Eu também fiquei esse com medo, porque fecharam a porta, né? Eu acho que eu fiquei preso ali também. Esse mata. Esse reporte não tem o que fazer. É, eu achei o corpo, né? Esse é só pra...
Eu vi Snowzinho e Nazinha. Só pra eu ficar de olho em tudo. Sim, só pra eu ficar de olho em tudo. Fazer igual o velho, mano. Deixar o corpo lá e falar, ó, eu vi o corpo. Mas esse você tá no meta também. Você é, não vai reportar, mano. Tudo, mano. Né? Porque a única pessoa que tá na cena no crime agora é quem acha. É tu. É, eu vou esquipar, sabe? Eu vou esquipar. Esquipei também, então. Sendo que isso. É foda, mano. Não tem o que fazer, velho. É muito duro. Esse é muito duro, velho. Pulado, velho. Mamado, pulado, né? Ó, olha a tela de download, o tamanho que é a tela de download. Se o cara mata, vem aqui e mata o cara que tá fazendo download comigo, você não vê. O que é oxigênio? Você não vê, mano. Se o cara faz, o cara pode matar do seu lado que você não vê. Essa paradinha aqui eu acho mó paia, velho. Isso aqui é legal, mas você não consegue, né? Ó, você olha aqui, ó, a administração, quantos tem. É legal pra você saber qual que é o... Nossa, é... Mas é muito paia, né, velho? Eita porra, é oxigênio. Ó, eu achei o corpo naquela sala no canto superior direito que tem a cadeirinha da armas. Missão. Hã? Nas armas. Isso, e as duas pessoas que eu vi passar lá perto, que estavam andando em dupla, é Snowzinho e Nazinha. Mas, tipo, eu não vi se fez, mas eu vi passarem lá duas vezes, Snowzinho e Nazinha, lá naquela parte superior direita, velho. Que eles estão andando juntos. Mano, tô seguindo a Nazinha, ele tá me seguindo, irmão. Eu achei um amigo nesse jogo. Mano, eu tô com medo do Snowzinho. Eu achei um amigo. Ai, que dó, mano. Na verdade, eu tô com medo da amizade do Snowzinho. Eu tô meio ligeira, mas nesse momento eu tô na admin. E eu diria, Laux, que você passou. Eu tô na elétrica. Gente. Ah, eu tô vendo pra elétrica. Lógico que eu passei. Se eu vi vocês exatamente, passarem, lógico Laux, que eu passei, mas, né? Mas, Laux, a gente. Eu já tô lá na admin, mano. Se você passou por mim, tipo, já era pra esse corpo ter sido reportado. Não, porque na primeira vez que eu passei, que eu vi vocês passarem, até a gente cruzou ali pra, de cima pra baixo, né? Uhum. Vocês foram naquela parte do lado direito, lá do console, e também voltaram. Ali não tinha acontecido nada, porque eu não tinha ido até em cima. Só que eu não vi Andy, eu não vi Vivi. Sim, mas eu você já passou Phil, por um bom tempo, eu não pela vi gente, Gal, não eu não foi vi Uruguai. Foi. Sim, foi. Eu já tava na elétrica já. Não, eu não falei que foi recente. Eu só falei que, tipo, eu não vi Uruguai, não vi Gal, não vi Phil, não vi VVV e nem Andy. As únicas duas pessoas que vi foram vocês dois, velho. Tipo, eu não tô acusando, entendeu? Mas são as duas únicas pessoas. De todas as ferramentas, mano, que eu tenho... Mano, esse report tá osso, mano. Eu imagino. É só esquipar, velho. Eu achava que era o Nicolino ali, mas do nada ele tá morto. Tá meio estranho. Eu também nem trombei com ele. Só que o complicado é que realmente você não viu mais ninguém, né? Não tava não, não tava não. Como é que é? Só que tem uma galera que tá muito em silêncio, né? Que cara, eu tô ouvindo aqui o que tá rolando. O lugar, eu tinha encontrado um Joãozinho embaixo também. Vai, o Andy tava onde? Eu? É. Eu tava fazendo minha missão agora lá na direitinha, no Shields. Uma missão ali, é isso que eu tava fazendo. Passei e ainda agora era quem tava, era o Nicolino com o Snowzinho na esquerda embaixo. Eu fiquei com medo deles e saí. Tipo, eu achava que era o Nicolino. A gente não tá numa situação desesperadora, porque tá duas kills. É só fazer as quests, velho. Se fazer as quests, a gente... Vai fazendo ganha. Faltam duas pra eu fazer só. Então, eu já... vou esquipar. É porque os dois reportes foram tensos, né? Eu vou esquipar. Porque vai reportar agora alguém, tipo, também. Do nada. Não tá rolando vacilo, mano. Não tá rolando vacilo. Eu tô só ouvindo tá aqui. Vivo, hein? Não. Não tá rolando vacilo assim, velho. Não tá rolando, puta, vi o cara matando. Saca? Quando rola essa parada de um fala pro outro, vi o cara matando, foi na minha frente.
Ah, pô, não sei o que, eu vi o cara lá do lado do corpo, mas não tá rolando nada, velho. Aí você tem que ficar só ali analisando mesmo. Ó, aqui a gente acabou. Tem uma lá no armazenamento e acabou. Ah, morri. Eu morri. Morri. Tô falando, velho. O foda de você estar na câmera é que o cara sabe que ele que tem o impostor, ele sabe que tem alguém na câmera. Peguei o Laux fugindo da cena de um crime aqui. Ele partiu o uruguaio no meio, na sala aqui embaixo. Nossa, mano, eu fugindo? Eu fugindo? Mano, você tinha... Velho, eu cheguei, desci lá, encontrei com o Andy na parte superior direita lá do meio. Se eu relembro, Andy. Opa, parece que tá vendo alguém aí também. Andy? Eu te vi na navegação, Andy. Então, sim. Você viu na navegação em cima direito. Eu desci, a hora que eu desci, encontrei o corpo, o Vamp olhou pra mim e falou, mano, vou reportar antes que ele reporte, velho. Não deu nem tempo de eu reportar, velho. Encontrei com você lá em cima, com o Andy, mas ninguém. Dei a volta, a hora que eu desci, tava o Vamp do lado do cadáver, né? Velho. É como se nada tivesse acontecido. Eu tava na sala de controle. Na comunicação. Na comunicação, aquela que tem um radinho. Comunicação, é. Fala, que quest não. Que você tava indo fazer lá? É o Laux. Não, eu tinha descido, eu tava indo lá pra elétrica. Só que eu desci pra onde eu tava lá do controle com o Andy, na extrema direita, eu fui por baixo, passei por frente da comunicação, aí passa aquele pátio pra chegar na elétrica. Aí eu chego na porta da comunicação, quem tá lá do lado do presuntão? Não, Vamp. Mas ela perguntou a quest, o Laux. Não, na elétrica, falei, na elétrica. E o não, mas Vamp? Ué, Vamp, não sei. O que eu tenho a dizer é isso, eu encontrei o Laux fugindo da cena. Tô confiando no BBB, eu acho. Eu tô comentando pra vocês, confia na palavra. É o seguinte, o Gaules caiu nessa também com o Uruguai, né? É, o Gaules tá morto aqui, hein, galera. Uhum. Pois é, já tem isso. Olha, assim, a gente, é muito crítico porque a gente real precisa expulsar um dos dois, senão é GG, velho. Ah. Só que tem as tasks também, né, cara, pra gente terminar. Só que assim, o Laux, aquela vez que subiu, eu realmente fiquei desconfiada dele, mas eu tô com medo de fazer o papel de terceira impostora com o velho Vamp. Alguém tem algum álibi perto dessas mortes pro velho Vamp? Eu tava na sala de controle. Não tem pra ele nem pro Phil. São duas pessoas que estão sumidas aí. Mas acabei onde? De encontrar a Nazinha aqui embaixo, no armazenamento, eu vou fazer minha última teste aqui e acabou já. Andy, você é o meu álibi, Andy. Passando, então, eu tô ligado. Eu vi você é meu álibi. Navegação. Aí fui embora. Foi pro aí, outro lado. Eu não fui, não tava com você e depois eu desci de lá? Tá, todo assassino tem um álibi aqui. Então, velho, eu desci e encontrei o Vamp do lado presuntão, velho. Como se fosse um psicopata ali e apreciando quem é o cadáver, seu álibi, velho. Mas ele que o Laux fugindo. Ah, o álibi do cara álibi. É a acusação saiu, ali. Eu muito vi, forte, muito eu firme, vi, velho. Eu estive presente na cena. Mano, o álibi do cara é a acusação contra o outro. Eu ainda tenho o Andy pra falar, pelo menos. Que acusação álibi? Contra o outro, não. Acusação contra um assassino. Oi, Sozinho. Então, eu só se o Laux não matou que é álibi. Down, né, mas... Phil, e a sua? Qual é que é? Quem é que matou o Gal foi o... O filme matou e o Laux é certeza, velho. Eu vou fazer minha última teste pra pegar... Coitado do Sozinho, velho. Levar até um, não sei se é motor inferior, reator, pra abastecer e terminar a última. Baixo na esquerda ou direita? Não, embaixo no meio, armazenamento é no meio. Ah, só galera, assim, dizem que tirar alguém. Ou é o Laux e o. Ou o VVV. Ou é o velho Vamp com outra pessoa full away no mano. Nosso rolê. Cê, ó, vocês podem até votar em mim e me jogar pra fora, mas se o Andy votar em mim, vai ser muita traíra, porque ele me viu lá em cima. Velho. Eu vi, velho, mas aqui não te garante nada. Você podia não, ter matado, beleza. Né? Não, vocês podem até me tirar, mano, velho, mas você me viu. Você foi no Laux, você foi no Laux. Você me viu, Andy. Agora é só o filme. Agora é só o filme. Mamado, mamou. Mamou. Nossa, eliminaram o Laux. Que erro, velho. Mamou. O chat do jogo, ninguém fala no chat do jogo, não. E olho, hein, Snowzinho? É, olho do Snowzinho. Mamado, velho. Não é o velho Vamp, não é o velho Vamp, não. Era o Laux, velho. Agora é só o Phil que me matou. Deixa eu fazer outra quest. Aí a gente fica de olho. Ó, o Phil ele vai ter que começar a matar rápido, tá ligado? Ele vai ter que começar a matar os caras rápido. Pronto. Ele vai matar o Andy. Só que ele não pode se pá matar o Andy, porque o Andy... Ele vai matar. Ele tá... Matou, olha lá. Matou.
E aí vai estar todo mundo junto aqui, ó. Eu acho que ele mamou aqui, velho. Olha lá, ele chegou atrasado. Eu não sei, velho. Eu não sei. Ele tá. Ele, ó. Ó. Eu não sei aqui. Caralho. Tá aqui. Nossa. Ué, vai no outro. Vai no outro, vai no outro. Vai no outro, vai no outro. Mano, eu acho que é o BBB, velho. Eu acho que é o BBB. Como assim, hein? Mano, ele foi o único que não foi reportar o corpo, ele tava tentando sair, velho. Ele foi o único. É, eu tô na dúvida entre você e ele, mas acho que não é. Não, eu reportei. Não, não fui eu. Ah. Não, eu que. Mano, o Snowzinho acabou de matar na nossa frente, filho. Você não tava lá, não? Não, não. Mano, foi BBB. O BBB tava. Olha essa dupla! Olha essa dupla! Olha essa dupla, mano! Ah, não! Olha essa dupla, mano! O Snowzinho matou muito na cara. Ah, não, mano! Olha essa dupla! Eu achei que eram vocês dois contra mim, velho. Eu não acredito! Olha essa dupla! Eu tô com medo de ser o Fio, então, Snow. Ué? Mano, você era o único que não foi reportar, BBB. Olha essa dupla! De novo, eu fiquei um vítima. Acabo, eu não sei o que dizer. Eu sou apenas um inocente, eu vi novamente o crime e não consegui chegar a tempo pra reportar o corpo. O Fio não, tava lá. Não, você já tava lá. Daí você... Irmão, eu, você lógico, porque... Qual era o número... Quero saber um negócio. Qual era o número da missão? Se não fui eu, foi um de vocês, não foi? Qual era o número da missão, os cinco números? Nossa, mas não sei nem... Pois é, era 67638. Se tem um inocente aí, está comigo. God Vamp. God Vamp. Temos números. God Vamp, mano. De não repentemente. Eu, não é você, é o Snow. De repentemente. Mas não sei. Ele não, tá não, querendo não, passar não, todo não, mundo não, de uma não, vez. Não, ele tava 0-7 e quer não, fazer não, agora, quer o virar o jogo. O BBB me acusou e acusou o Phil, velho. Que é isso? Mano, o BBB tava lá fazendo. Daí, mano, calma, ele falou que existe saiu, o mundo. Mano. Existe o mundo. Você vai nele, Ju? Eu tô na dúvida, cara. Tem... Olha o Phil jogando com o Snowzinho, mano. Olha o Phil jogando. Olha o corpo aqui, ó. Tá muito embolado em cima. Esse Snowzinho tá na cara de pau, o Fio marotou. Eu vou em tu, Snowzinho. É isso. Não, Fio, vou. Vai no BBB, vai no BBB. Vai no BBB? Como pode confiar, confia. Vou confiar, então. Perdeu, né, Fio? Claro que não era eu, velho. Mano, que dois patetes, Snowzinho, velho. Dois, mano. Nossa, um acusando o outro. Era o Fio. Dois patetas, mano. Nossa, Snow, filho do céu. Snow. Clipa, falando que não que sou highlight, eu. O cara matou véio. Na minha frente, reportou. E você foi o VVV. Foi o VVV. Eu falei, é o Snow. O Snow tava, defendendo o Lauks, pô. Nossa, mano, o Phil ele já pode parabéns, fazer velho. Um tutorial de Among Us, né, mano? Phil, se eu tivesse uma irmã, eu gostaria que você casasse com ela, Phil. Ah, não, por um momento cara... eu ainda falei, deve ser o Phil. Eu falei, ó, de novo, eu inocente, ô, vou acusar os dois. O velho Vamp, ele causou ali, mas ele mandou a do número, velho. Tipo a assim, do número, a do número, existia o mundo, tá ligado? Existia o mundo. Não, isso aí não é um truco, é um 12 direto, velho. Pois é, eu ainda falei, se teve alguém que olhou, ele é inocente como eu, Snowzinho. Nossa, o Phil, velho. Se ele confessar um crime da vida real, eu acredito, velho. Tipo assim, sabe onde foi o erro? É que o Snowzinho não conhece o Phil. Nessa daí, se o Phil não fosse o impostor, ele teria acreditado no velho Vamp, tá ligado? Pelo número. Sim. Mas eu falei, não, o número é a cartada final, velho. Ô, Gal, eu não sabia onde ele, o Joãozinho ia voltar, o velho Vamp. Eu sei, você precisava do voto, você precisava esperar um dos dois votar e não sem você, pra você votar junto, tá ligado? É isso. Mas é isso que eu tô falando. Você poderia ter ganho dos dois jeitos, falando, velho Vamp, então é o Snowzinho. Então vamos nele. Sim. Phil, já começou a mesa ganha, porque o Snowzinho acusou o velho Vamp e o velho Vamp acusou o Snowzinho. É isso. Já é começou, o sonho, mano. Matei no meio de geral, pô. Matei no meio de geral ali. O Phil ainda demorou pra ganhar. Era só o Phil ir junto com alguém. Eu fui ali, o primeiro a morrer. Eu fui o primeiro a morrer. Quando eu olhei o Phil em posição suspeita, eu digo, o Phil vai me passar, velho. E aí eu cheguei a dar uma olhada pra ter certeza e ele me passou na hora.
Nossa, sim, ele ganhou, cara, minha confiança. O Laux ali, mano, já, na segunda, na primeira morte que ele reportou, eu achei estranho, porque ele passou pela gente, ele falou que passou, e ele achou o corpo, tipo, sei lá, 20 segundos depois. Não tinha como ser ou eu ou o Snow, galera. Não, mas eu não falei que de fato eram vocês. Eu falei que as únicas pessoas que eu tinha visto passar eram vocês e isso era verdade. É, plantou a semente já. É, missão tipo, completa, velho. Exato. Mas então, vocês quase me tiraram da parada, sendo que eu falei que eu vi o Laux matando a Rombex na minha frente. É. Tá rolando uma conspiração. O álibi é quando o cara tem a desculpa. Tipo, ele tava num lugar, entendeu? É, e eu tinha, né? Eu tinha, porque o Andy me viu ainda. Só que vocês foram na do Vamp, velho. Tá tudo, bora. É, faltou eu ver também ali, velho. Eu achei que tinha sido o Snow que tinha matado. Por isso que eu comecei a pra mim era o Andy. Eu falei, o Laux traiu o Andy. É, eu também achei, velho. Caralho, já foi oxigênio, mano? Deixa eu ver se ficou alguém aqui. Tenho que fechar a cafeteria. E aí, quando eu fechar a cafeteria, eu tenho que jogar. Fechar a elétrica também. Onde matar no velho vampiro? Não, tá tranquilo, tá tranquilo. Eu pensei até passar pelo corpo, assim, e vazar, mas, velho, eu fiz a missão, eu tava vindo fazer outra, falei, ah, velho, alguém vai me incriminar, vou reportar logo. Aonde? Tinha quatro missões. Eu tava ali na Welcome, né? Como assim? Tu passou duas vezes pelo corpo e não reportou e foi só na terceira porque tu achou que alguém ia te incriminar, é isso? Ué. Não, é porque alguém falou, velho. É bom reportar no início que tem informação. Aí eu falei, vou fazer umas missões. Tinha umas quatro missões ali do lado. Aí eu fiz as quatro. Falei, vou reportar que se alguém passar aqui pra fazer missão, vai dizer que sou eu. Mas é isso, não tem que dizer não. Onde que tava? Na cafeteria, né? Da cafeteria pra armadilha no Welcome ali. Do lado direito ali? É, na sala de armamento, sei lá como é que chama. Ô, Gal, era você que tava ali embaixo, tava, né? Com você. Era, eu também. O Snowzinho tava na câmera. É, eu vi o Gal tava na câmera. O Uruguaio também tava na câmera. Uma dúvida, tá habilitado os efeitos visuais das missões ou não? Não. Ah, tá, então ok. Ó, olha só, eu no início da partida, eu e o Phil fizemos aquela tarefa bem de cima ali na cafeteria. E quando o Phil tava me stalkeando, eu tava até com medo. E quando a gente desceu, o Laux estava parado no meio da cafeteria, só esperando a gente sair. Uhum, e aí o Phil tava atrás de mim. É só o que eu vi. Não. Mas a gente tava na elétrica agora. A gente vai estar na cafeteria na direita ali em cima, mano. Perto da entrada, quem vai pra O2 ali, que vai mais fácil pela Welcome ali antes. Eu dei a volta justamente lá por cima e desci, tanto que agora eu tava ali embaixo já. Ué. Só que eu vou falar um negócio. O Nicolina ficou me observando lá. Sabe aquela missão que você deixa a folha cair? Exato, eu fiquei esperando pra ver se saía as folhas, tá ligado? Por isso que eu fiz a pergunta. Você viu que saiu, né? Não, não saiu porque não tá habilitado. Ô, Laux, você deu a volta por cima agora, Laux? Você deu, peraí, não, eu dei a volta por cima no começo, eu fiquei de fato na cafeteria. Não foi, Laux. Não, o Kovara falou a verdade. Kovara falou a verdade. Você não passou por mim, Laux. Não passei. Eu não passei pela Ana, mas eu fiz a volta por lá porque o Kovara me viu, porque eu esperei um pouco pra sair da cafeteria, que eu tô com medo de sair sozinho. Aí eu saí lá por cima, fiz a volta e vim fazer essa aí. Quando eu fiz a da Folha com o Nico, foi antes. Entendeu? Acabou de fazer. Eu acabei de fazer. Não dava tempo de ter feito antes. Tem 60 segundos. Tá meio confuso. O Laux...
Tá confuso. Tá meio confuso. Não, mas assim, mas olha a timeline. Eu vou matar o Fio. Agora, parece que eu vou matar o Fio. Você, a gente identificar os possíveis. Não vale a pena quicar ninguém, que só tem um morto. É, ó, o Fio. Então, vamos lá. Tá, olha como o Fio joga quando ele, ó. Ó como ele joga quando ele é. Como ele é tripulante. Ele quer identificar, ele quer. E o Gal também. Tô ali na esquerda. Dois segundos, não tem tempo pra matar. Olha lá, tá vendo? Eu tava storage e aí eu vi o Laux na missão de empurrar as folhas pra ir embora. E aí eu fiquei esperando, por isso que eu fiquei olhando, pra ver se as folhas iam sair, por isso que eu perguntei se tá habilitada... E eu confesso que eu saí correndo com medo de você depois. E ele foi pra cima, velho. É o moderador, né, mano? Mas a minha estrelinha tá no Laux. Eu vou matar o Fio. Porque o Guto nem tentou me incriminar ali no começo. E a mim também, né? Mas eu tava com o Fio comigo o tempo inteiro. Tem mais um, não saiu do meu lado. O pau já tá atorando, Eu acho que é o velho Vampiro. O pau já tá atorando. Eu vou matar o Fio. Se deixar o Fio, não dá pra deixar ele na nave, não, velho. Prendi o pessoal lá embaixo pra eu ganhar um tempinho aqui. Se o Fio tiver aqui, eu consigo matar. Se ele não tiver, eu rio. Nossa, mano. Ué. Caralho, velho. Olha o Uruguai, mano. Tava eu e a Nazinha passando aqui, até não sei se você viu, Nazinha. Tava o corpo do Nicolino, mano, do nosso lado. Nosso lado onde? Aqui perto do O2. Não, mas pra direita ou pra esquerda, Uruguai? Pra esquerda. Então não tem como. Porque eu tava dentro, eu que coloquei o código. Não, dá um lá dentro, dá um lá dentro, no corredorzinho, quem vai lá pro O2, entendeu? Eu passei em cima e reportei, mano. E não vi mais. A única Não, reportei só. Deixa eu falar. A única possibilidade do corpo dele tá ali, eu não ver, se ele tivesse full direita ali dentro de onde faz as tasks na direita. É, então, pra quem vai amigo, pro O2. Não, é que vai ali pro O2? É o corredor, não. Tá falando que tá no corredor. Mano. No corredor não tem como eu não ter visto. No corredor sim, quem vai pro O2. É, inclusive não, ele disse que tu passou junto e não viu. Tem três corredores ali que vai pro O2, o uruguaio. Ele tava bem no corredorzinho na frente dele. Um lado faz o sofazinho e do outro lado vai pro O2. Tava na direita e na esquerda, Uruguai. Mano, até agora corredor. Eu não entendi que porra de corredor é esse. Vai pras armas, entre armas e. É esse mesmo, a arminha ali do lado. A cabine lá do comandante? É, isso, um lado você vai pro O2, a outro lado você vai pro... E você encontrou quem, uruguaio? O corpo do Nicolino, o verde. Mais alguém você encontrou? Mais alguém? Não, só o corpo. Mas você não falou que a Nazinha tava junto com ele. É, a Nazinha tava junto comigo, mano. Eu fiz o O2, galera. Ele chegou logo atrás de mim, eu desci e encontrei mais alguém, que eu não lembro quem era, que tava ali perto das weapons. Então, foi a hora que ele reportou. Foi exatamente a hora que ele reportou. Na sala do comandante, há um tempo atrás? Não. Não. Eu tava de olho no Laux na elétrica. É verdade, ele me perseguiu da elétrica até a sala. Você mandou um kill report, Uruguaia? Mano, não mandei, porque saiu o VVV já nos mancou dessa aí, mano, do report. Qual a última teste que você fez, Uruguaia? A do O2, que já me acabado de dar uma coisa ali. Não, a do O2 eu fiz aqui embaixo. O Gal tava comigo, ele fez, eu acho.
e que estourou aqui agora. Eu tava junto com a Nazinha. Aí a Nazinha fez o O2 e eu saí fora, mano. Porque daí já tinha dado o bagulhinho do tempo. Galera, eu vou mandar a True. Existe só apenas uma possibilidade de não ter sido Uruguai. Apenas deixa, uma. Do cara já ter, já, tipo, ter morrido antes de apitar o O2. É só essa única possibilidade, porque eu fiz o O2, eu desci, encontrei o... Acho que foi o Guto, não sei. Eu. E ele já insta-reportou. Então, a única opção de não ter sido uruguaio é do cara ter morrido antes do O2, porque se foi depois, é o uruguaio 100%. Tipo, é, porque essa aí a possibilidade de eu ser mamado de graça. Não, eu não deveria ter reportado, mim, então. Pra mim, o Uruguai tá muito estranho. Você tá louco, João? Eu voto nele também. Eu vou no Uruguai. Mano, ele tava me seguindo na cafetaria. Oh, como é que é, galera? Eu votei no Uruguai. Também tô no Uruguai. Tem dois mortos aí, se a gente se for da tripulação... Vai todo mundo no Uruguai, mano? Eu fui com o relator. Laux, gente, rápido. Mano, eu vou no Uruguai, mas tô curioso onde ele tava, onde o Andy tava, Gal. Não, calma aí, Gal, ele tá calado também, não joga pra mim não. Como tô calado, velho? Eu fiz várias perguntas. Tô brincando. De repente, ele tá só no Andy, velho. Ó, você já viu, né? Você já viu. Ah, fudeu, brother. Faz uma sabotagem aí pra mim, Uruguai. Faz uma sabotagem aí, Uruguai. Pelo amor de Deus, meu irmão. Mano. Ah, meus irmãos, eu tô fudido, velho. Eu estou fudido. Vou ter que ir. Eita. Mano. O Laux. Aconteceu alguma coisa aqui, velho. Bugou pra vocês? Não, aqui também não. Bugou, desculpa falar, mas bugou aqui. É, bugou, fui reportar, tipo, tá travado no game, mas tá todo mundo parado. Não tem um... É, eu não vou falar. Tá, o beleza. Report saiu de quem? Meu? Seu, seu. Uhum. Então, beleza, ó. É, não, é porque aqui não dava pra ver, obrigado, guys. Sabe aquela sala que a gente tem as câmeras do perto uhum. do reator? A sala de segurança? Sim. Então, tinha um presuntinho ali que agora que eu não tenho a tela das corzinhas, eu não sei quem que é, mas o azul clarinho... É o fio, obrigado. Uhum. Aí a primeira pessoa que eu vi saindo do reator, Nazinha e Guto Kovara, e uma terceira pessoa que eu vi, que era o Gal. Isso, só que eu tava fazendo a quest lá. A gente tava fazendo a quest. A sabotagem. Então, quer dizer que o Andy, você tava onde, Andy? Na sabotagem também com eles. Não, é porque antes da sabotagem, Andy, você veio de onde? Então, antes da sabotagem, eu tirei a quest da iluminação com o fio. E aí, quando a gente saiu da quest na iluminação lá que ficou escuro, eu vi o Snowzinho chegando lá não, com o Guto. Mano, o Snowzinho não pode ser. O Snowzinho não pode ser. O Snowzinho... Eu cheguei com o Snowzinho chegando com o Guto. Vai tomar cuidado agora, velho. É muita gente pra eu matar, eu tenho que matar mais 5 ainda, velho. Quando saiu o você, Gaules, aí tinha o corpo nesse... Eu ia reportar também, mas... Guys, eu reportei. O Snowzinho não pode ser, porque eu segui o Snowzinho... Desde o tanque de combustível. É, eu fico com medo, mano. Eu também, de você. Toda a parte direita. Então, mas isso foi direita. Depois, porque ele veio da esquerda, lá. Não, mas... Não, ele veio da direita. Ele veio comigo da direita da cafeteria. Quem que tava na sabotagem? Peraí, quem que vai passar o tempo? Quem tava na sabotagem? Era eu, Nalzinho, Andy? Eu cheguei primeiro. Eu tava lá, o Gal chegou logo em seguida. Mas assim, putz, mano, só que será que ninguém viu esse... Então, é isso que eu ia falar, Nazinha. Mataram enquanto a gente tava refazendo a sabotagem, senão a gente teria visto. Guys, não consigo votar, viu? Tá bugado. Eu tava botando a mão lá em cima com o... Se você passasse na entrada da sabotagem, você viria esse corpo? Não dava... Ah, ele tá na portinha. Acho que dava sim, Gal. Acho que dava sim, velho.
acho que dava sempre ficar bem na porta. O alibi do Snow é o Laux, certo? Não, eu acho que não é. Porque o Laux tá falando do momento que foi depois do Snowzinho vir lá de cima. Que, eu tenho que conseguir alguém muito forte, mano. Eu cheguei então, por cima. Mas é o que estou te falando. No momento que você tava vindo reportar eu o corpo, que conseguir, o mano. Snowzinho já tinha voltado de lá então, passado por mim, entendeu? Então, beleza. Então só tem uma opção. Não, sou eu. Não, peraí. Então calma, gente. Se o Snowzinho tava descendo, se tem a opção dele ter passado, estranho. Se não tem, está entre eu, Andy, Gaules e Guto, mano. Ó, Gal não acusou ninguém, você, Nazinha, assim? Não acusou ninguém. O Andy foi quem acusou. Eu acho que é o Guto e o Snowzinho. Mano, não sou eu, desci, mano. Eu vim contigo lá de cima da cafeteria, a gente desceu até a quest lá da sabotagem e eu botei a mão junto contigo lá no negócio da sabotagem, velho. Como é que eu vou ter matado o cara se eu vim contigo lá de cima? E antes disso eu tava com a Nazinha. Mano, eu saí de elétrica. Então, mano, quem entrou na sabotagem não pode ser o assassino, velho. Se a gente não, entrou. Mas peraí, Andy. Se a gente entrou na sabotagem e o corpo não tava lá, como é que o cara saiu da sabotagem, matou e voltou? Vai votar em quem? Eu esquipei, galera. Mano, não. Mano, eu saí de elétrica. Galera, não briga não, galera. Vai, faz eu as testes. Esquipa. Ele tá brigando, não. E, velho, não. Só esquipar e fazer as testes, que é só um impostor agora, mano, galera. Vai dar tempo. Não entregou nada, velho. Eu não precisava quicar ninguém agora, velho. Não precisava quicar ninguém agora. Se eu ganhar esse jogo, eu vou ter que jogar. O foda que, mano, já trava aqui, ó. Já vamos ficar presos aqui, tá ligado? Eu vou ter que jogar, eu vou ter que ficar, mano, travar as quests, não deixar os caras fazer. Vai ser osso, velho. Vai ser osso. Aqui é sabotagem. Abriu aqui, ó. Já é sabotagem. O Uruguai, eu não sei o que ele tá fazendo lá, velho. Mano, foda, vai andar todo mundo junto, vai ganhar como, tá ligado? Olha que osso, mano. Fechar o armazém. Eu vou andar com o Guto. Pronto. Agora eu tenho que chutar alguém, tá ligado? Mano. Galera, acabei de achar o Laux. Agora eu tenho que chutar alguém. Na storage ali, indo pro corredorzinho do A2. Eu só tenho uma pergunta pra duas pessoas, tá? Então, ó, primeiro... Eu fiz o... Ó, quem fez o oxigênio de cima? Eu. Andy. Eu, Gaules? É, não, Gaules. Eu tava do lado, mas Gaules. eu não fui eu que fiz. Foi eu que fiz, acho que o Gaules e o Snowzinho tava me espionando ali. É, fiquei com medo de você, viu, Andy? Aham, mas sim. Aí você tá ficou olhando, Snowzinho, cuidado. É, ele ficou me olhando fazendo a coisa. Não. Calma aí. O Andy, ó, deixa eu falar. Eu tava subindo pra fazer minha task na sala de controle, que era minha última, certo? Daí, quando eu tava subindo, sabotaram o O2 logo de cima. E quem tava me seguindo era o Andy. Bom. E depois... Mas ele continuou te seguindo ou depois ele parou de te seguir? Existe. Não, depois ele foi lá e fez o O2. E a Nazinha tá fazendo nossa cabeça aí também. Que a gente tá todo mundo junto agora. Tá junto, menos a Nazinha. Menos a Nazinha. Eu não acusei ninguém. Eu não acusei ninguém. Não, eu sei, a cabeça contra quem? Eu só tô perguntando. Então, é porque a gente tá na dúvida. A gente tava junto ali, do nada não foi pra teoricamente, o Uruguai já deu um fake report, mano. Galera, o Guto... Então, mas eu que acusei o Uruguaio. Não tem como eu ter mandado o Uruguaio de base. E se ele não foi? E se ele não foi o impostor? Já tinha acabado, porque tinha dois impostores. Tá 5, então. Já tinha mais gente morrido, né? Por quê? Na verdade, se a gente. Não tinha matado, a galera não teria matado mais? Ué, não sei. Ô, Guto, quando você saiu do admin, você foi pra onde, Guto? Quando você saiu? Eu fui lá por cima. Eu fiz a volta por cima. O Guto tava comigo. O Guto fez comigo o O2.
Esses deram embaixo. Peraí, Guto, você fez e subiu. Você fez e subiu. Eu fiz do admin, aí eu passei pelas armas, aí desci e encontrei vocês. E tava todo mundo em cima ali na direita, eu, Andy e o Snowzinho. É, quando eu saí, a Nazinha tava vindo por baixo da cafeteira ali, como se tivesse feito essa missão mesmo. Só que ela foi pra esse lado e reportou, né? Não, eu saí admin. Mano, vai ser difícil conseguir picar ela, mano. E aí desci. Difícil, e aí passei, o Snowzinho tava na direita ali na. Tava na sala de controle, sala na de controle. Sala de controle. Vai ser difícil. E aí logo ela, embaixo velho. Tava o corpo. Então, na minha opinião, Eu queria que ela chutasse alguém. Ela chutasse eu alguém. O Snowzinho não é. Eu tô indo. Mano, eu saí do A2 e fui pra sala de controle fazer minha última task, velho. Eu encontrei você mesmo. É possível o impostor conseguir desabilitar a. Não, sim, não, ele pode fazer. O impostor pode desabilitar. Ah, então tá. Ok. Eu tava com a Nazinha, eu desabilitei, subi, passei e encontrei os Snowzinhos e Gaules. Eu não vi o Andy. Os únicos que eu tava vendo eram. Vocês vão em quem? 30 segundos, vocês vão em quem? Pera, vou no Andy, eu acho. Não, eu não, não vou mandar ninguém, não manda ninguém, não manda ninguém, galera. Não manda ninguém. Eu vou votar no Snow, manda ninguém, mano. Não, tá Andy, bom. Não vota em ninguém, ninguém vota, velho. Pelo amor de Deus, senão vai mandar de base um cara aí, a gente tá terminando as tasks. Eu já terminei as minhas tasks. Eu também terminei as minhas, já terminei as minhas. Termina a task aí, galera, que tá morto também. Mano, fodeu, eu vou ter que já travar, vou ter que sabotagem, fechar todo mundo na sala. Double kill. Ó, já vou ter que, mano. Já vou ter que travar todo mundo na cafeteria e eu tô fudido, velho. Eu tô fudido, uruguaio. Travar todo mundo na cafeteria aqui, velho. Vai ficar andando todo mundo junto ainda, velho. Aí a gente. Aí não tem o que fazer, velho. Aí não tem o que fazer. Aí aqui não tem o que fazer, mano. Vai ficar andando todo mundo junto, tá ligado? Eu apaguei a luz pra matar. Eles não tinham visão da luz. Ai, mataram a Nazinha do lado de vocês aí quando eu salvei essa luz aí, galera. Ó, vocês estavam vindo junto. Gaules. Eu tava do lado do Snowzinho agora, velho. Então, aí a gente desceu os três juntos. A gente desceu os três. Fala. Posso falar uma coisa? Tipo assim. O Andy já tava na elétrica quando sabotaram a luz. Sim. Salvei a luz, certo? E, mano. Que isso? Timing? Então, mas vocês viram do lugar de onde eu achei o corpo. Eu achei o corpo de onde vocês três vieram no escuro. Então vocês estavam todos juntos. Ô, Guto, você viu? Você tá com o Andy agora, Guto? Não, eu não tô com o Andy. Não, você também tá com o Andy. Você deu fake report, Guto. Ô, Guto, não, Andy. Você deu fake. Você deu fake report, velho. Não, confia. Como assim, Andy? Tá todo mundo. A Nazinha, ela tava te acusando ali. Você deu fake report. Ó, não, mas confia em mim. Eu, o Snowzinho, o Guto. Ó, eu, o Snowzinho, o Guto. A gente desceu os três juntos, Guto. O Snowzinho tá fake, velho. Fake inocente. Não. Ó, vocês estavam lá no escuro, vocês tudo junto. Eu salvei da luz quando eu saí. Vi de onde vocês vieram. E aí achei um corpo.
mano. Então, vocês deviam saber quem tava aqui. Mano, Snow 5, escuta, ele vai meter esse louco, velho. Não pra vou cima meter, de nós três, confia, velho. Confia, velho. Confia, velho. A gente teria ganhar, visto, não mano. Ô, oh, pera aí então. Se o Gaules tá jogando pra cima de mim, tem um como universo, jogando pra cima? Galera. Ah, beleza. Snow 5, você vai em quem? Como assim, Andy? Tava eu e Snow 5, o Guto, junto, sim, os três? Sim, por isso que eu tô perguntando pros três. O que vocês acham? Porque, velho, tava escuro, eu salvei a luz, quando eu saí, vocês estavam no lugar onde tava o corpo. Eu vou dizer o que eu acho. Quando eu cheguei na elétrica, o Andy tava limpando a luz. Só que quando eu desci da elétrica, o primeiro que eu encontrei foi o Snowzinho e depois eu encontrei o Gal. Isso, a gente tava passando ali. Ali é que tava o corpo. Como assim? Ali é onde tá o corpo? Ali é onde vocês viraram do gerador da esquerda. O gerador entre... de baixo. É, ali, o gerador de baixo. Entre o gerador e a elétrica, onde vocês três estavam vindo. Foi ali que tava o corpo. Quando eu saí da elétrica, eu fui pra aquela direção e o Andy tava ali. Eu abri a porta na hora que ele reportou o corpo. Tudo bem, Guto, mas existe um mundo que nesse momento a Nazinha ainda tava viva, entendeu? não vem sim. Com essa não, velho. Não sei, possível, agora tô com dúvida. Eu não mano. Ia eliminar alguém que se eu fosse o impostor. Entre, quem, Guto? Eu sou tripulante. Ô, Snowzinho, não vem com essa não, que eu tô de olho em você. Ou é você ou é o Gal, velho? Mano, eu tô de olho no Gal e no Andy, velho. Mas tô mais pro Andy do que pro Gal, viu, velho? Eu não sei. Vocês não vivem até o final. Eu tô na Ó, Guto, uma coisa, três, Guto. O que você acha, Guto? Tava escuro ali, você veio daquele canto. Eu tô mais voltado pra ti, Andy, pra ser pra bem mim? Sincero. Como assim? Eu tava fazendo iluminação. Andy, você rodou, Andy. Você rodou. É impossível ter matado ali. Tá difícil, tá todo mundo andando junto. Tá difícil de matar, velho. Se você encontrou a Nath sozinho, eu que você ia matar e dar coisa. Mas olha, o Gal tá incriminando demais, tá incriminando demais. Snowzinho, peraí. O Snowzinho falou que tá entre o Andy e eu. O Guto falou que acha que tá no Andy. E aí eu, que sou tripulante, acho que tô no Andy e eu que tô incriminando. Não, então beleza, velho. Então, velho, o Snowzinho e o Guto estão falando que é o Andy, aí eu falo que eu tô achando que é o Andy também. Não, eu não tô falando que é ele. É, eu tô falando que eu estou entre ele e tu, mas eu tô mais voltado pra ele. Eu vou votar no Gaules, velho. Eu acho que o Gaules... Mano, ele vai votar, vai quem, se eu votar Guto, em quem? Vai quem, Guto? Eu vou votar no Gaules, velho. Vou votar Guto? No meu coração. Eu vou votar no Gaules. Eu votei no Andy. Eu votei em ninguém, mano. Ah não, F demais, o Snowzinho tá skip. Eu não acredito, velho. Eu não acredito. Guto, por pouco, você cara, deu uma trucada agora, velho, de ter lembrado a ordem de quem tava descendo, não mano. Acredito, essa velho. Trucada foi genial. Eu que não votei? Ah, foi o Guto que trucou. Foi o Guto, trucado do Guto. Era o uruguaio, eu não amei, velho. Era, mano. Eu matei o cara e o outro tava chegando. Você ou é louco, eu quase reportava. Que eu ganho, Uruguai. Você quase. E eu tava nossa, sabotando de tudo que é jeito, mano. Eu achei que você ia ganhar, velho. Tava indo pro Snowzinho. Eu achei que o Gal ia ganhar real. Agora, velho, de novo.